Muy buenos días a todos presentes aquí en CATIE y a todos los que están acompañando vía internet a nivel internacional y nacional. Estamos reiniciando el foro regional sobre la roya del café en Mesoamérica y tenemos el gusto de presentarles al doctor Víctor Manuel Barcea, vicepresidente del Centro de Investigación de la Roya del Café en Portugal. Es el único centro especializado en el mundo en la caracterización de las razas de roya y ha acompañado en las últimas décadas el desarrollo de la cafecultura en el mundo. Así que, pues, don Vito ha dedicado más de 30 años de su vida al tema de roya y tiene mucha información a compartir y su presentación está dividida en dos partes, relacionadas al avance del conocimiento sobre las razas y sobre aspectos integrales del manejo de variedades y razas asociados al café. Así que muy buenos días y estamos pues ansiosos de recibir mucha información importante a partir de la experiencia del centro en Portugal. Buenos días a todos. E buenos dias, você que está escutando e mirando. Eu lamento muito, mas eu não sei falar espanhol. Eu vou tentar falar de espaço e cambiar algumas palavras de português para espanhol. Espero que você me compreenda. Me queria agradecer ao Dr. Elias Garcia de Melo por esta invitação para este fórum, que é um prazer muito grande para mim estar aqui com você. Muitas graças. Queria também agradecer ao Dr. Jorge Ramírez, que me invitou a conhecer as regiões cafetaleiras de Costa Rica e me proporcionou contactos com técnicos, com agricultores, e pela primeira vez eu tive oportunidade de mirar as zonas cafeteiras muito lindas da Costa Rica. Foi muito bom, muito importante para mim tudo isso, todos esses esclarecimentos e tudo o que passa no âmbito da cafeicultura na Costa Rica. Tive também o prazer de ver minha amiga Roita trabalhando, bailando nos cafetos pela primeira vez. Ela é muito eficiente. Ok? Eu vou dar início à apresentação. A estrutura desta apresentação, na primeira parte, irei falar sobre algumas características da roia. Em português, ferrugem significa roia. Ferrugem é roia. Na segunda parte, abordaremos e discutiremos aspectos mais pragmáticos, mais práticos da nossa experiência nesta área. E faremos alguma relação com o que se está a passar ou no futuro, estratégias
no Centro América. O Centro de Investigação da Roia del Café em Portugal já caracterizou mais 50 raças de roia, de amostras diferentes países cafeicultores. Esta coleção é importante. Porquê? Porque com esta coleção permite que eu descubra, que vá encontrar, vá caracterizar, descobrir cafetos com diferentes níveis de resistência. É por isso que estas raças de roia são importantes. É a única coleção de raças que existe no mundo. Este centro foi criado em Portugal em 1955, no âmbito de um acordo entre os governos de Estados Unidos da América e Portugal para centralizar os estudos da roia num país sem problema de introdução de novas raças. Portugal não há café, não produz café. A roia é específica, só ataca el café. Aí, então, nós podemos importar roia de todo o mundo e estudar em Portugal. O principal objetivo deste centro é apoiar instituições de pesquisa, instituições técnicas nos países cafetaleiros para criar variedades com resistência à roia e também a outra doença, CBD, que não existe na Centro-América ainda. É esse o principal objetivo deste centro, apoiar instituições para desenvolver variedades com resistência. Isto no nosso centro são caixas de madeira com diferentes raças de roia. Para evitar com o vento e os insetos de transmitir esporos de roia de uns cafés para outros. Porque a roia é o parasita obrigatório, como sabem. Iria muitas pessoas falam de raças, e antes de avançarmos, eu queria explicar o que são as raças. Como é que nós caracterizamos as raças de La Roya? Eu recebo amostras de roia da Costa Rica, por exemplo. Amostra 1, amostra 2 de roia. E eu vou pôr a roia no café 1, no café B e no café A. Dois diferentes cafés. Duas amostras diferentes. Ao fim de mais ou menos 30 dias, eu vejo os sintomas. Se este café é suscetível, é atacado pela roia, ele é suscetível. E imaginando que é resistente a esta amostra.
A outra amostra é o inverso, é o contrário. Se for resistente e suscetível, então eu tenho uma interação entre os cafetos e interação entre amostras de roia. Neste caso, eu tenho uma raça aqui e tenho outra raça aqui. É diferente. Estes cafetos permitem a mim ver que elas são diferentes. Estes cafetos chamam cafetos diferenciadores. Imagina. Imaginando que eu recebo várias amostras. Amostra 1, 2, 3, 4, 5. Vou inocular, vou pôr em diferentes cafetos estas amostras. É assim o procedimento. Este é o processo de inoculação. Com o escalpelo, com o canivete, eu ponho roia na página inferior. Repara que estas folhas, estas olhas, são escolhidas porque um parâmetro, uma característica que nós utilizamos é folhas jovens, expandidas, terras, em espanhol é terciopelo. Eu fui ao dicionário ver a definição. Terciopelo. São mais suscetíveis à roia do que estas ferrugem. Se eu inocular a roia aqui, não dá sintoma. Tem que escolher estas folhas. Depois espalho com um pincel por toda a folha. Desculpa, mas isto preciso mais prática. É pulverizado. Isto são os cafés diferenciadores nas nossas invernadeiras. Tem o saco para evitar contaminação, folhas inoculadas. Depois de 30, 35 dias após inoculação, eu vou ver os sintomas. Vou ver se a planta é resistente ou se a planta é suscetível. Um aspecto neste invernadeiro para caracterizar raças de roia são os cafés diferenciadores, nunca têm frutos. Não têm gomos florais. Eu os removo. Porque se tem folhas, se tem frutos e gomos florais, não há folhas boas, terciopelo, para inoculação. É uma característica do que acontece no nosso invernadeiro. Passado 30 dias, eu vou ver a reação. Imaginando, a amostra 1 deu resistente, suscetiva. Este espectro é diferente deste, é diferente deste, é diferente deste, nos cafeeiros diferenciadores. Então, eu aqui tenho uma raça, aqui tenho outra raça, tenho outra raça, tenho outra raça. Têm comportamentos diferentes nos cafeeiros diferenciadores. É esta a técnica que nós utilizamos para caracterizar raças. Depois hablaremos, muitas pessoas perguntam, e caracterização molecular, depois hablaremos nisso. Portanto, esta é a parte clássica.
Hoje temos 18 plantas diferenciadoras. São estas plantas que nós utilizamos para inocular raças de roia. Elas têm diferentes genes de resistência. Significa que têm diferentes espectros de resistência. Isto já ontem foi referido pelo colega Francisco. Os genes, de onde estão os genes? E existem mais genes. Até hoje foram caracterizados 9 genes de resistência. Mas existem mais genes. 10, 11, 12, 13, não caracterizados ainda. Mas nós sabemos que eles estão lá. Oh my God. Nós fazemos umas linhas do centro, como eu disse, é prospeção mundial de raças. Isto são raças que atacam somente arábicas. E os arábicas têm, porque os arábicas têm os genes da resistência 1, 2, 3, 4, 5. Lá à frente eu vou explicar isto. Não se preocupe com isto agora, com estes. São raças que têm capacidade para atacar derivados de híbrido Timor e arábicas ao mesmo tempo. Olha esta raça, muitos genes de virulência. Outra raça, poucos genes de virulência. Esta é mais virulenta, ataca mais plantas diferentes do que esta. Temos outras raças não caracterizadas, outras raças que estão a ser estudadas, estão em estudo ainda no nosso centro. Na Índia, recentemente, caracterizaram mais raças de derivados de híbrido Timor. As raças mais virulentas que nós encontramos até os dias de hoje foram raças que vieram da Índia e, pela primeira vez, elas atacaram estas plantas, estes clones que vocês conhecem. É o padre dos catimores. É o padre dos sarchimores. Portanto, nós temos raças muito, muito virulentas. Com todos estes genes e mais outros genes que estas plantas têm e que não estão caracterizados. Estas plantas têm o gene 5, gene de resistência 5, 6, 7, 8, 9 e outros mais que eu não sei, mas as raças sabem quais. Portanto, estão a ver, são inoculações efetuadas em Portugal com amostras da Índia. Na Índia, têm sido encontradas todas as raças que eu mostrei, podem ser encontradas na Índia. Minha pergunta é, porquê na Índia? Será que pode acontecer o mesmo aqui? Eu não vou responder agora, mas na segunda parte, eu não preciso responder, porque o Steve vai compreender porquê. Eu não lhe vou dar a resposta. Se for necessário, está bem. Mas penso que não é necessário. Portanto, como eu disse, foram encontrados 9 genes da resistência e inferidos 9 genes de virulência. Aqui foram caracterizados através de genética clássica.
proporções mendelianas, que eu não vou entrar em explicação, grande explicação, agora não é necessário. Aqui foi caracterizado, aqui não, foi inferido, eu não sei a palavra em espanhol, inferido. Por esta teoria, foi verificado que esta teoria do gene a gene verifica-se na interação Cafier-Roya. Esta é a teoria. Para cada gene condicionando a resistência na planta, há um correspondente gene de virulência no agente patogênico. Não se preocupe, porque eu vou explicar à frente isto. Não se preocupe com tentar compreender agora. Por exemplo, se nós tivermos o Cafier agaro, usted tem cá este cafier, tem dois genes, 4, 5. O gene S significa susceptibilidade. H significa hemileia. Para uma roia atacar este café, necessita ter o correspondente, que é o 5 e o 4. Se tiver só 5, não é virulenta, não ataca. Se tiver o 1 e o 5, não é virulenta, porque não tem o correspondente, falta 4. Tem 4 aqui e aqui não tem 4, só tem 1. O mesmo acontece aqui. Mas aqui não, 4, 5, este quebra este, este quebra este. É o correspondente, como a chave e a fechadura. Okay? Os mesmos. Aqui, uma raça muito virulenta, mas não tem 4. Então, não ataca. Dois genes são suficientes para proteger a planta da roia. Porque esta raça não tem o gene, o 4, precisa do 4. Esta tem o 4, é virulenta. Precisa ter os mesmos. Pode ter mais. Este não precisa, para esta raça atacar esta planta, não precisa destes genes. Só precisa destes dois. Esta só precisa destes dois. Pode ter muitos, mas não são necessários. Nós, no centro, sabemos criar raças. Provavelmente, você não sabia, mas nós sabemos criar as raças, novas raças. Quando nós queremos, nós conseguimos criar novas raças. Como é que nós fazemos? Em 1953, o centro ainda não estava criado oficialmente, mas já fazíamos estudos, já nessa tempo, nós sabíamos isso. Nós não. Eu não era nascido nesse tempo. Os meus colegas. Esta raça veio da Tanzânia, Tanganyika. Tem raça 1, o 2 e o 5. Esta raça não ataca a planta agaro, porque agaro tem 4 e esta raça não tem 4. Mas, se eu colocar muitas vezes, por muitos poros, e tiver paciência de esperar, um dia vai aparecer um ratito, um pequeno esporo, é uma mutação. E depois nós vamos multiplicar e a partir daí surgiu, depois de colocar muitas vezes esporos desta raça aqui, em 63, 10 anos depois, temos a raça, outra raça, 24. Foi agora encontrada na Costa Rica. Nós já encontramos em Portugal em 53.
Fizemos esta relação. Quando você, na bibliografia, tiver uma letra, significa que foi uma raça deste isolamento que foi criada. Se você reparar, quando nós inoculamos, imaginando que isto é o agaro, então, muitas, isto são reações de resistência. Tudo isto, ela mostra resistência. Mas, aqui, um esporo conseguiu, teve sucesso. Foi, conseguiu, só há uma pústula aqui. Uma lesão que deu esporos. Foi uma mutação. É este o processo. Isto acontece no campo. Nós vimos isso e fazemos isso no nosso instituto, nosso centro. Agora não, nós não temos, temos muitas raças e não temos tempo para perder a fazer mais raças novas. Muito difícil isto. Isto é outro exemplo. Nós tínhamos esta raça, foi inoculada nesta planta, com essa H1, e em 62 aparece esta raça. 1, 2, 3, 4, 5. Foi a primeira vez nós descobrimos esta raça e, passados alguns anos, nós recebemos uma amostra com exatamente igual a esta. Recebemos uma amostra da Índia. Da mesma maneira que as raças se formam, elas também perdem. Elas têm a capacidade de adquirir, de criar novos genes de virulência. Mas elas também podem perder os genes de virulência. Acontece muitas vezes que nós temos raças com muitos genes e nós mantemos essas raças em plantas só com um gene de resistência. Veja, 5, em caturra. Esta raça não necessita deste gene, não precisa, não faz falta. Este. 1, o 2, o 3 e o 4 estão a mais. Não é necessário para aqui. Como eles, então, acontece muitas vezes que ela não tem capacidade, perde alguns genes, fica sem capacidade para continuar com estes genes. Então, o que é que nós temos que fazer é, para manter estes genes, eu tenho que inocular periodicamente nesta planta. Tem 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E então a roia não esquece. Porque aqui ela esquece estes genes. Ela olvida estes genes. Aqui não. Compreende? Precisa. Devem ser inoculados nos respectivos diferenciadores. Esta é a planta diferenciadora desta raça. Se eu não fizer isto, eu perco. As raças são muito plásticas, muita capacidade, tem muita capacidade de mudança. Os principais fatores que contribuem para a disseminação da roia é a água da chuva, que vai de planta para planta, e dentro da mesma planta é a água da chuva. E o vento vai de café, leva os poros, você sabe isso muito melhor do que eu. Imagina o campo. Imagina o caturra com SH5 e tem raça 2. O vento sopra aqui.
E a roia cai nesta planta, cai aqui, cai aqui, cai aqui. De acordo com o que nós vimos atrás, que eu mostrei a você atrás, o que é que vai acontecer? Qual é destas plantas aquela que tem mais probabilidade de ficar suscetível? Aqui tem dois genes. A roia aqui tem um. Tem um gene de virulência. Precisa só de adquirir este gene para atacar esta planta. Mas a roia, esta raça, se cair nesta planta, ela precisa de 4 mutações simultâneas para conseguir atacar esta planta. Então, é fácil a roia adquirir o gene 2 e formar uma nova raça e esta planta fica suscetível. Isto, como eu expliquei, é muito difícil, a probabilidade é mínima de acontecer. A roia precisa de 4 mutações simultâneas para atacar esta planta. Aqui só precisa de uma mutação. Então, no campo, o que se passa? A roia, com uma mutação, ela ataca esta planta. 2. Com outra mutação, já tem 2,5 aqui, 2 genes. E esta aqui, a diferença entre esta planta e esta, esta tem mais um gene, o 3. Então a roia dá mais um saltito e fica nesta raça. Com mais outro saltito, fica aqui. E daqui passa para aqui. É no campo, o vento. Existem milhões e milhões de esporos em todo o cafezal. Mas o percurso, o sentido da roia, isto é a autopista da roia. A roia não faz isto. Não, ela vai assim. Eu depois vou explicar casos concretos. Isto é uma explicação. Como se nós tivermos plantas resistentes, várias plantas, diferentes genes, temos o caturra com SH5, um gene, e é atacado pela raça 2. A maioria das variedades comerciais, Catuai, Caturra, Mundo Novo, Vila Sarchi, são suscetíveis a esta raça. No campo, se tivermos esta composição de genes, se tivermos estas plantas, o que é que acontece? Passo a passo, a roia ganha novos genes de virulência. É isto que acontece. É esta a razão porque as variedades comerciais, as variedades resistentes, perdem, ficam suscetíveis. Ficam. Porque a roia tem muita capacidade, trabalha com muita eficiência, sempre com muita metodologia, sempre a trabalhar, e ela é persistente. Ela consegue fazer isto. Isto acontece no campo. Vamos, durante esta apresentação, vamos utilizar estas definições de patogenicidade, de virulência e de agressividade. Estas definições são utilizadas de modo diferente, de acordo com os autores. Se nós fôssemos discutir isto, podia levar um dia inteiro a discutir isto. Mas para usted compreender, nesta apresentação eu vou chamar virulência a capacidade que a roia tem de atacar. Se ela ataca a planta,
O cafieiro é suscetível e a raça é virulenta. Não ataca, não é virulenta. É fácil. Ataca, provoca sintomas, virulenta. Não ataca. A planta é resistente e ela é não virulenta. Nos cafés que são atacados, quando ela ataca, ela pode atacar com muita força ou pode atacar com pouca força. E então eu chamo agressividade, que é a taxa e rapidez de colonização dos tecidos do hospedeiro. É uma característica quantitativa. Aqui é qualitativa. Ou ataca ou não ataca. Quando ataca, tem diferentes graus de ataque. E eu vou chamar isso agressividade. Aqui vem, isto é um experimento, e esta raça é muito mais forte, é mais agressiva do que esta raça. Para quantificar a agressividade, podemos utilizar diferentes parâmetros. Frequência de infecção, o número, como por exemplo, número de lesões por folha. Período de latência, número de dias desde inoculação até aparecimento da esporulação e quantidade de esporos produzidos. Uma roia agressiva tem maior frequência de infecção, tem mais lesões, tem mais manchas. O período de latência é menor e produz muito mais esporos. Neste experimento, eu fui comparar diferentes isolados, ou isolamentos, ou culturas, da mesma raça, da raça 2. Nós temos raça 2 do Ceilão, do Brasil, duas do Brasil e do Quênia. Verificamos que este isolado foi muito mais agressivo do que os outros. Isto são ensaios realizados em folha destacada, ponho em tabuleiros, e há um problema que, por vezes, nas folhas destacadas, na parte de baixo fica necrótica, fica escura, provavelmente devido a um coletótrico ou qualquer... Então, se eu cortar esta parte, não tem problema. É a razão porque ela está cortada. Noutra raça, na raça 1, eu fui comparar um isolamento da Tanzânia com o isolamento de Angola, na mesma raça. Olha, este é muito mais agressivo do que este. A raça é já a mesma. Esta é mais forte, tem mais força. A planta é a mesma. Sobre agressividade, o que nós encontramos é que dentro da mesma raça é possível encontrar isolados com diferentes níveis de agressividade. Alguns autores chamam biótipos. Não foi encontrada uma raça com muitos genes de virulência, não quer dizer que seja mais agressiva. Não há relação nós com as raças que temos. Não encontramos uma relação entre o número de genes de virulência e a agressividade. Há raças muito agressivas, há isolamentos muito agressivos na raça 2 e pouco agressivos. E noutras raças também é a mesma coisa. Acontece muitas vezes isto. Com o passar do tempo, a agressividade diminui. E também a agressividade pode aumentar. Nós podemos manejar a roia. Nós estamos habituados a manejar a roia e podemos divertir e brincar, aumentar e diminuir a agressividade. Uma coisa que é importante é isto. E isto é bastante importante e nós vamos explorar isto na segunda parte, que é a agressividade da roia
é condicionada, muito condicionada, pelo estado fisiológico da planta e também pelo genótipo do cafeeiro e pelas condições ambientais. Tudo isto condiciona a agressividade. São diferenças quantitativas. Na Costa Rica, o Dr. Jorge Ramírez enviou-nos umas amostras de roia. Nós caracterizamos as amostras no centro, este ano. Foram encontradas foram encontradas raças de roia que nunca tinham sido caracterizadas na Costa Rica. Mas estas raças já tinham sido, há muito tempo, encontradas noutros países. A minha pergunta é: qual a relação, haverá alguma relação entre estas raças e o aumento da incidência, o número de plantas atacadas e, nesta severidade, é a quantidade de doença que existe na Costa Rica? Isto iremos abordar, discutir, ver na segunda parte. E eu terminaria aqui a primeira parte, porque vocês fizeram um grande esforço para me compreender o português. E penso que ficaríamos por aqui nesta primeira parte. Se você tem alguma pergunta importante relacionada com o que eu acabei de apresentar, eu estou disponível. Se não, faremos o intervalo e depois, na segunda parte, vamos explicar isto e outros factos que nós consideramos importantes. Graças. Muito bem. Muchísimas gracias. Ahora sí podemos, a partir de lo que fue presentado, hacer nuestras preguntas y comentarios. Así que, ¿quién se apunta? Vamos a ver. Cindy. Doctor, quisiera preguntarle con qué velocidad podría mutar el patógeno en nuestras condiciones, por ejemplo, porque veía que en el ejemplo de la raza 1, que luego de inocular varias veces, el patógeno había mutado. Entonces, en nuestras condiciones, ¿qué posibilidades habría o con qué velocidad, más o menos? Solo Arroyo lo sabe. Yo no lo sé. Depende, yo tento. Puede 5, 10, 15 vezes, 20, 30, mas um dia é possível. E varia, isso é importante essa pergunta, porque varia com a roia. A roia é mais fácil adquirir novos genes, outra roia não. Depende. Não do sei. Gracias, doctor Víctor. Doctor Víctor, sabemos qué tipo de mutaciones son las que ocurren al adquirir esa virulencia, si es una mutación puntual en una secuencia del DNA nuclear o si es en el DNA mitocondrial. No faço a más pequeña idea sobre... Nós pensamos que é mutação. Agora, como acontece a mutação? Se é por criptossexualidade, se é por... Não sei. Mas isto, uma coisa é prática. Ela acontece. O porquê, eu não sei. Mas eu sei fazer e sei repetir isso. É uma coisa que eu consigo controlar, que eu consigo fazer. A razão
desconheço, mas com ou sem razão, ela acontece. Doctor, muchísimas gracias por lo que nos está aportando. Tengo una duda con respecto a la cantidad de tubos germinativos que puede producir una espora. ¿Puede ser un indicador de agresividad? Nosotros hemos visto 4 tubos germinativos en una espora. ¿Eso es normal? ¿Puede ser un indicador de agresividad? Não é, nós estamos habituados, nós não é muito nas nossas condições, porque nós trabalhamos em invernadero, trabalhamos em laboratório e nas nossas condições não é muito normal encontrar muitos tubos germinativos. Não. O que acontece é muitas as raças, não, os isolamentos variam é na capacidade de produzir tubos germinativos, sim, mas produz um, outros não produzem, é na capacidade de germinação, depois é na capacidade de formação do opressório. Há uns que produzem, outros não produzem. O tubo germinativo vai em direção ao estoma e produz o opressório. Isso, essa capacidade de produzir o opressório é significativa e está relacionado com a agressividade. Porque a raça pode ser virulenta ou não virulenta, mas ela toda ela vai dentro da planta. Aí não há diferença. Depois é que a resposta, uma tem capacidade para avançar e outra não tem capacidade. Mas todas têm o mesmo processo. Se produz mais apressórios, é mais agressivo. Buenos días y muchas gracias por sus explicaciones. La inquietud que yo quisiera poder tener conocimiento es a qué se deberá de que aumenta su agresividad y que posteriormente también puede reducir su agresividad. Si usted tiene algún conocimiento sobre eso. El conocimiento que yo tengo o que eu referi, nas nossas condições, é muito normal perder a agressividade, diminuir a agressividade, de tal modo que nós retiramos esses isolados e cambiamos por outros. Mas é muito normal acontecer, nas nossas condições. No campo, eu acredito que sim. Mas eu só sei, eu só conheço nas condições de invernadero, nas nossas, em Portugal. E que condições poderiam ser a que estaria contribuindo à perda de virulência ou aumento de virulência? Se você tem Sarshimor, existem Sarshimor que é suscetível. Então, nós sabemos que o Sarshimor tem vários genes de resistência. Para o Sarshimor ser suscetível, a roia tem que ter vários genes de virulência. Se essa roia vai para o caturra ou para o catuai, ela não precisa de muitos genes que ela tem. É normal que ela perda agressividade. É normal. Teoricamente, é muito possível. Ela não precisa dos genes. Não precisa? Esqueceu. Buenos días a todos y a todas. Doctor, viendo la forma en que usted ha hecho esta exposición y que nos deja muy claro que estamos frente a una enfermedad bastante agresiva, quisiera que me aclarara o nos aclarara si que realmente nosotros la roya, la raza 2, la que comúnmente tenemos, la habíamos conocido ya con su máxima expresión en virulencia, o era que anteriormente solamente manifestaba ciertas agresividad al cultivo de café. Me disculpa, mas eu não compreendi. Por favor, habla más baixo por causa okay. Do microfone, por favor. Ok, pudiera ser
que a través del tiempo hemos estado frente a la roya raza 2 y la hemos podido estar controlando en las plantaciones de café mediante algunas medidas de manejo integrado del control. Pero hoy día pareciera ser que fuera otra raza. Me pone a pensar que pudiera ser también que fue que en tiempos anteriores no conocimos realmente la total virulencia de la roya, y hoy día está haciendo su presentación tal vez como es ella. No sé si eso es factible o está dentro de los estudios, porque en una de las exposiciones que usted presentó ahorita en una diapositiva mostraba que la misma variedad se le había inoculado a la misma roya y en diferentes áreas había tenido diferente agresividad. Pudiera ser que las condiciones en algunas áreas son las que realmente determinan su virulencia, y que aquí ahora, en nuestra área regional, Centroamérica, es que está exponiéndose y se está presentando como tal. ¿Ahora sí? Sí. Yo pienso que sí. Mas na segunda parte tem exemplos, há exemplos dessa que vão responder essa pergunta. Quando as condições, quando a planta é muito receptiva, quando tem muito boas condições, se a roia tem muita comida, mesmo a roia fraca, ela fica forte. Portanto, a comida da roia é as substâncias nutritivas que estão na célula da planta. Portanto, se ela conseguir alimentar-se bem, ela fica forte. Mas isso é interessante, essa pergunta, mas depois nós iremos mais detalhadamente responder. Vocês evaluaram a agressividade das duas raças encontradas em Costa Rica? Não, porque exigia mais estudos, porque a agressividade são características quantitativas, exige outro tipo de estudos. A razão que nós começamos a fazer esta pequena... A Costa Rica foi o primeiro país, desde há muitos anos, que nós voltamos a caracterizar as raças da roia. Portanto, a proposta inicial era fazer uma amostragem grande, e eu sugeri, não, vamos primeiro ver qual é a variabilidade, tentar perceber se estamos em presença de muita virulência, pouca virulência, e então recebemos apenas algumas amostras, só para ficar com uma ideia da virulência, para, se for caso disso, no futuro, fazermos um delineamento experimental, um delineamento de amostragem. É preciso fazer um bom delineamento de amostragem. Saber quantas amostras, o local, o genótipo, isso. Mas para já foi só ficar com uma ideia e não fizemos estudos detalhados. Muchas gracias, doctor, por su presentación. Yo quería consultarle si, bajo su experiencia y relación que tiene en el estudio de la roya con muchos países, si usted ha observado en alguna época, en algún año, un aumento en la agresividad de la roya en algún sitio que de repente surge, como en nuestra situación actual en América Central. Usted probablemente sabe que en 1886, no outro século, o que aconteceu no Sri Lanka? O primeiro aparecimento de epidemia da roia foi no Sri Lanka, no Ceilão. E todos sabem que a economia do país ficou destruída, foi a bancarrota, foi a miséria, foi o desemprego, e eu não me acredito que naquele tempo existiam muitas raças de roia. Existiam condições favoráveis para ela desenvolver. Não existia conhecimento, não existia cobre, não existia os fungicidas, não existia o conhecimento que existe hoje. Então, no Sri Lanka,
deixou de produzir café e começou a produzir té, chá. Portanto, vejam, nessa altura, muitos, muitos anos atrás, a roia já mostrou muito poderosa, muito forte. Portanto, agora é normal que continue com essas características. Desculpa, a resposta não é bem... Portanto, eu respondi ao lado. Solamente para acotar ou recordar, eu acho que isso é importante que... Hace más de 25 años que se hizo la última identificación a partir de muestras de roya, donde apareció o se identificó la raza 2 en la región. Durante todos esos largos 25 años o más, no se ha hecho ningún trabajo de identificación. Entonces, quizá es lógico hasta pensar que han pasado muchas cosas a través de todo ese tiempo y precisamente... la oportunidad de retomar trabajos de identificación de razas y hacer estudios a partir de la situación que nos tiene en este estado de cosas actualmente es de suma importancia para retomar eso porque ha habido un muy largo periodo desconocido en cuanto a cuál ha sido la evolución de la roya en la región. La roya nos llegó a Centroamérica en el año 1976. Ya existía, no existían problemas de manejo ni conocimientos previos a la llegada de la roya, a pesar de que ya en América, en ese varios países habían sido afectados. 36 años se cumplieron de la entrada de la roya en Nicaragua y de Nicaragua pasó a Centroamérica. Nosotros cuando iniciamos la tarea de trabajar, lo hacíamos con el concepto de erradicación, pero lamentablemente llegó coincidiendo con el pico de cosecha de café y se nos hizo un lío en Nicaragua para tratar de erradicar. Coincide también con el cambio climático de los vientos, que fue otro factor negativo para la velocidad de diseminación de la roya. Entonces, todas las tareas que hicimos nosotros fue para convivencia con la roya, para convivir con ella. Y tuvimos que aprender cómo manejar esa convivencia. Y esa convivencia ha sido partícipe casi todos los países productores de café en el área. De pronto, en el 2009-2010, Colombia explotó y una de las causas que mencionaron fue que coincide con lluvias intensas por periodos que supuestamente no permitieron hacer un eficiente combate del que ya estábamos acostumbrados en las plantaciones de café. Y la Federación de Cafeteros de Colombia le echó la culpa, en primer lugar, a la roya y en segundo lugar, al cambio climático. Regularmente todos hemos acostumbrado a manejar un calendario cafetalero de manejo de los cafetales. A mucha gente ya se le había olvidado cómo hacer los muestreos de la roya, el diagnóstico de la roya. Sin embargo, lo que nosotros aprendimos en la convivencia
es que teníamos que ser más preventivos al manejo de la roya y no un manejo pasivo para quitarle la misma velocidad de diseminación. Las mejores condiciones climáticas para garantizar que no se desarrollara la roya, el buen programa de fertilización. Pero más sin embargo, yo fui testigo de muchos cafetaleros en el país, Nicaragua, de que rápidamente tuvieron que hacer cambios en la nutrición del café, como una medida rápida, porque avanzaba la afectación a la cosecha de este año antepasado, del 2011-2012 y 2012-2013. Han habido cambios drásticos en el manejo de la nutrición, con mucha exigencia, haciendo exámenes de laboratorio, de suelo, de agua, de nemátodos y de otras plagas. Entonces yo considero que aquí tiene que haber un cambio drástico de ese calendario cafetalero, y ahí es donde tiene que concentrarse programas de investigación para volver a convivir con la roya de aquí adelante. Es decir, una nueva etapa de convivencia. Se me ocurre, ¿verdad?, hablar sobre esto, pero las velocidades y todo lo que yo observé en el campo es que, de acuerdo al calendario de café, que ya estaba encima la maduración del fruto, y mucha gente se dedicó, cuando estaba el precio bueno del café, a recoger un graniteo de ese grano maduro que estaba en proceso. Otro detalle que no he visto mucho que se tome en consideración son las fluorescencias intermitentes que se han producido por el cambio drástico también, ¿verdad?, del desarrollo fisiológico de la planta del café. Las fluorescencias han tenido mucho que ver porque eso ha obligado a usar más intensamente la mano de obra para sacar hasta el último grano, ya sea por broca o por inicio. Y si desgraciadamente habían focos que no sean muy perceptibles, la gente se encargó de inocular la roya al resto de la plantación, que sin haber detectado los focos suficientes y haber hecho las labores preventivas de manejo de focos, lograron hacer inoculaciones rápidas de esos cafetales. Entonces, yo pongo en la mesa esto para que lo discutamos luego, ver cómo se profundizan estas cuestiones. Gostava de referir que, portanto, eu estou na Centro-América pela segunda vez. Na primeira vez estive na conferência da ASIC, mas não tive a oportunidade de visitar as zonas cafeteiras. Eu estou aqui para aprender, para ver o desenvolvimento da roia, porque o que se está a passar aqui é diferente. A situação é diferente do que eu conheço de outros países onde eu costumo vou visitar. Nos outros países que eu vou ver, acompanhar a evolução da roia em variedades resistentes. E que algumas delas perdem a resistência. E há uma evolução na população da roia. Aqui o que eu estou vendo e o que eu tenho lido é tudo suscetível e a roia tem o nível, tem aumentado, é diferente. Portanto, eu não conheço, eu não tenho experiência, eu não tenho experiência disto. Eu estou aqui para aprender com isto, para
dar alguns exemplos de o que eu tenho visto em outros países, como eles controlam a roia, o que é que fazem, é isso apenas, eu não tenho soluções, não sei, é complexo, estou aqui para aprender e convosco discutir, falar sobre a nossa experiência que temos com a roia e com, nas estratégias futuras que pensam se utilizarem variedades resistentes, aí nós podemos dar alguns conselhos, mas a outro nível é há pessoas aqui nesta sala com muito grande capacidade para responder a esse, com conhecimento do campo. Eu não tenho conhecimento do campo da América Central, mas podemos centrarmos nas variedades, nisso, podemos, algumas coisas podem ser interessantes para você. E, portanto, essa, o que eu gostaria de partilhar convosco é a minha experiência sobre a roia, porque nós manejamos na nossa finca em Portugal, eu faço o manejo dos café, da planta do café para ter roia. Eu preciso de grandes quantidades de roia. Eu faço o manejo do café para ter roia. Você faz o manejo do café para não ter roia. Então, podemos juntar essas duas experiências e ver o que eu consigo na minha finca, em Portugal, e o que é que você faz aqui. É interessante comparar isso. São realidades completamente diferentes. Eu não estou no campo. Buenos dias, meu nome é José Manuel. Tenho duas perguntas. La primera, ¿existe alguna competencia entre razas? Y la segunda, ¿existen requerimientos en cuanto a temperatura en las distintas razas? Disculpe, yo no comprendí la primera. Si existe competición entre razas de ferrugem. Yo pienso, yo nunca... Foi um estudo que eu sempre quis fazer no nosso centro, mas eu nunca fiz nenhum estudo sobre isso. Eu acredito que sim, mas eu não tenho experiência nisso. Mas com certeza, o mais agressivo vai à frente. Não tem dúvida. As temperaturas, claro, é importante a temperatura, porque a temperatura nas nossas condições, e repare, eu refiro sempre às nossas condições, porque nas minhas condições eu não sei. Aqui, não. Nas nossas condições, no verão, temos 40 graus de temperatura nos invernadeiros. Não consigo produzir roia. No inverno, temperatura muito baixa. Temos aquecimento, mas às vezes não é suficiente. Então, não consigo produzir roia. A temperatura é muito importante. Inclusivamente, no hospedeiro, a temperatura influencia o hospedeiro. E as folhas caem, as folhas não são boas, portanto, é indiretamente. E a temperatura atua diretamente na roia e também no hospedeiro. A temperatura é importante. Portanto, nós temos muita... A melhor época em Portugal é na primavera e no outono. Maio, junho, julho, tem muita roia, nas tufas eu consigo produzir. E setembro, outubro, novembro, é bom. Nos outros meses, não. Eu paro. Em agosto, muito pouco trabalho. E no inverno, nós paramos o trabalho. Não conseguimos. Jacques Avelino, de Ciran, Katia, Pome Café. Cuando llegó la roya a América en el año 70, le tomó menos de 20 años para invadir todo el continente. Entonces, la roya, por supuesto, tiene capacidad de moverse y de transmitirse de país en país. En un tiempo relativamente corto en Centroamérica, tomó 7 años, más o menos, para invadir todos los países. Nunca se habla de la posibilidad de transmisión de razas de un país hacia otro, o sea, casi siempre se habla de la aparición de razas localmente, bajo la presión de selección de un hospedero. ¿Usted tiene experiencia de
justamente de esas cosas de que razas aparezcan en un lugar y se estén moviendo hacia otras zonas, otros países eventualmente. La experiencia que nosotros tenemos es que las razas están directamente ligadas con el genótipo de los cafieiros. Directamente ligadas. Porque eu tenho a informação que eu tenho vem das amostras que me enviam. Eu não vou, portanto, e às vezes as amostras, a pessoa que acolhe depende do critério de que ele tem para recolher a amostra. Eu limito a receber e a caracterizar. Nunca foi feito um estudo nesse sentido, eu não conheço. Eu sei que pelo vento, o esporo vai muitos quilómetros, consegue isso. Depois se encontra, se a raça for muito complexa, muito virulenta, e se encontrar caturra, eu acredito que com 2 anos, 3, 4, 5 anos, ela começa a perder genes que não são necessários. Mas eu não conheço estudos de raças que vão de um país para o outro virulentas. Não. Elas formam-se no próprio país. Na Colômbia, formam-se raças de acordo com o material que está na Colômbia. Na Etiópia, formam-se raças de acordo com o que lá está. Nunca foi encontrado o gene de V3 na Etiópia. Porquê? Não existe o gene de resistência SH3. Portanto, nunca foi encontrado lá. Depende. A roia aparece de acordo, desenvolve-se de acordo. Se isto é preto, ela fica preta. Se é branco, ela de acordo com o que ela encontra. E nunca diferente. Aqui encontramos agaro. Aqui tem agaro. Portanto, encontramos o gene de virulência V4, que o correspondente gene de resistência é o SH4, que é do agaro, que é de Etiópia. SH4-5, é o agaro. Então encontramos raças com essa característica. Se fôssemos para outro país que não tem agar, não encontrávamos. Não sei. Não posso. A pergunta minha é a seguinte, que sempre he tenido em minha mente e até agora la recordé bien. A pergunta é: se temos que ha habido la aparición de nuevas razas, pero estas razas no van a encontrar su hospedero, ¿qué sucede? ¿Desaparecen o se adaptan totalmente? De acordo com a nossa experiência, existem razas que têm uma grande capacidade, o gene V2, o gene de virulência V2, a maior parte das razas, nos países cafeicultores, mantém o gene de virulência V2. Esse V2 foi adquirido no kefir quente, que tem o SH2. E é um gene que aparece frequentemente em todas as raças, porque é difícil de perder. Outros genes desaparecem com muita facilidade. Depende. O gene V3 desaparece com muita facilidade. Mesmo nas nossas condições, ele perde-se com muita facilidade. Depende dos genes. Nós também não compreendemos, mas sabemos como é que funciona. Agora, o porquê, eu não o sei. Gracias, doctor. Doctor, em base a Juan Ramón Obregón, del Consejo Nacional del Café de Nicaragua, en base a toda la explicación que hemos escuchado en su presentación, ¿podemos nosotros asegurar que la agresividad con que la roya ha llegado a Centroamérica, digamos, en esta ocasión, es debido exclusivamente a manejo y aspectos ambientales? Porque lo raro que nosotros encontramos es que aún después del 76, que la roya llegó al país, a Centroamérica, de una u otra manera se ha venido trabajando en
en crear variedades más resistentes, en manejar mejor la roya, las labores culturales del café. Sin embargo, en esta ocasión, la roya también llegó a plantaciones que han sido manejadas correctamente, también variedades que se han creado con alta resistencia a la roya y sin embargo fueron atacadas. Entonces, pues tal vez su comentario nos termina de despejar, por favor. Yo también tengo dificultad en entender el español. Y este, yo no comprendí. Ele está perguntando se o que poderia estar explicando mais são os aspectos climáticos, essa epidemia geral que houve, e não o tema das raças, então. Essa é a pergunta. Lamento, mas não tem... É complexo, eu sei que são muitos fatores, é complexo, eu não tenho informação que me permita pronunciar-me sobre isso. Lamento, eu não o sei. Mas eu estou vendo que, pela apresentação que fiz, tão curta, só com coisas teóricas, tantas questões, então quando fizer a segunda apresentação... Francisco Anzueto, na Café Guatemala. Doctor Barcia, de acuerdo a la explicación que nos dio en esta primera parte, una colección de café con diversidad de genotipos, como el caso del Cati, podría haber la probabilidad de presencia de más razas de las que podría uno encontrar en condiciones de una plantación comercial o en países, plantaciones comerciales de prácticamente el grupo fisiológico E, Borbón, Caturra, Catoay. Sim, eu acredito que sim. Se eu for ao campo com o melhorista, e eu for perguntando a ele as plantas que tem, porque eu sigo a roia através das plantas, através do genótipo, eu encontraria de certeza muitas raças, a menos na Costa Rica, que fui, eu não conheço os outros países, só estive na Costa Rica. Mesmo aqui é possível. Nos materiais, se for para o campo de germoplasma do Cati, aí vai encontrar muitas raças. Encontra. Mas os tenon, elas estão iguais, a morfologia é idêntica, só depois de inoculado os diferenciadores. Mas pela constituição da planta, dá a indicação que sim, tem muitas raças cá. Depois, esse aspecto, na segunda parte do que eu penso, na segunda parte eu vou ter resposta para muitas questões que estão a colocar aqui. Portanto, eu tenho resposta, portanto, permite talvez ficarem mais claros sobre algumas questões que estão a colocar aqui, neste momento. Doctor, quisiera consultarle si dentro de la raza 2 se han identificado biotipos. Sí. Dentro de la raza, sí. Hay muchos biotipos, ellos varían la agresividad. Es bastante diferente, como vio en este slide. Es bastante... Pero acontece en la raza 2, en la raza 1, en la raza 20, en la raza 30, eso varía. ¿Qué diversidad de biotipos tendríamos en Centroamérica de la raza 2? No lo sé. Yo solo testei, de aquí solo testamos 8 amostras, yo no faço la mínima idea. No sé. Entonces es fundamental seguir el proceso de envío de muestras y profundizar virulencia en las diferentes razas, tanto las que están presentes como las nuevas que se va a identificar. Así, depende del objetivo. En nuestro centro, el objetivo para caracterizar razas es para encontrar plantas con gran espectro de resistencia. Esse é o objetivo principal. Ora,
Depende do estudo que quiserem fazer aqui. Se for estudar a evolução da roia, depende do estudo, assim a amostragem é realizada. Se eu pretender introduzir novas variedades aqui, a minha amostragem, portanto, eu vou, tenho um objetivo e vou à procura de determinadas raças em determinados hospedeiros. Se for ver estudos de biologia evolutiva, a minha amostragem vai ser diferente, depende dos objetivos. Portanto, claro, é importante caracterizar as raças, porque especialmente se pretenderem, se houver a intenção de introduzir variedades resistentes. Senão é um trabalho curioso, interessante, académico, mas, portanto, mas esse é um trabalho prático, eu preciso de saber as raças para relacionar com as variedades resistentes. Mas posso fazer outros estudos de evolução, aqui não há variedade, portanto, a maioria das variedades que existem são suscetíveis e, no entanto, que estão mais, portanto, cada vez a ferrugem é maior. Será as raças? Isso depois a discutiremos, mas penso que não. Mi nombre es Adán Hernández y soy del Salvador, el país productor de Borbón. Mi pregunta es la siguiente, pero antes un pequeño comentario. Durante 3 años vi que la roya aumentaba su agresividad. Y era bien complejo ver que cada año era más grave el ataque. Hasta que el 2012 explotó una epidemia nunca antes vista. La pregunta que yo quisiera hacerle, porque para este año veo que la agresividad como ha bajado. La pregunta es si usted tiene experiencia de haber visto ese mismo fenómeno en otras partes del mundo, con la intención de poder determinar qué va a pasar en el futuro para nosotros. No, yo no tengo experiencia, para ese caso concreto, yo no tengo experiencia, no. Não tenho informação sobre isso. A agressividade, como disse, é uma característica quantitativa, depende de inúmeros fatores. Depende de inúmeros fatores. É do clima, que condiciona o estado fisiológico da planta, é muito complexo. Portanto, não tenho informação sobre isso. E numa região tem determinados microclimas, no outro não tem, varia a altitude, tudo varia, são muitas variáveis, Para a agressividade há muitas variáveis, para a virulência não. Portanto, uma coisa que eu já vi referenciada é que variedades resistentes ficam suscetíveis com mudanças climáticas. Eu não conheço. A única coisa que consegue quebrar a resistência das plantas são aparecimento de novas raças. Não é a chuva. Não é o El Niño. Não é as condições climáticas. Esses genes de resistência não ficam quebrados com as alterações climáticas. Indiretamente, pode haver mais inóculo e há mais pressão, e há mais ferrugem, mais roia lá, mas não, as condições climáticas não quebram a resistência das variedades. Só e apenas as raças, mais nada. Jacques Avelino, de Cirat Katia, para o meu café. Queria comentar-lhes de que há um par de anos, me parece, hicimos unas observaciones en la colección del Katie, especialmente un lote donde hay hospederos diferenciales, y efectivamente habían varios que tenían roya, sugiriendo la presencia de diferentes razas, algunas con genes arriba del 5, ¿no? O sea, con el 6 y con el 7. Entonces, sin embargo, casi todas las lesiones tenían eran muy poco intensas, pequeñas lesiones o en todo caso poquita esporulación.
Entonces quisiera que tal vez me nos ampliara la relación que hay entre virulencia y agresividad. Aparentemente, al menos en un inicio, las razas nuevas tienen agresividad disminuida. Entonces me gustaría que nos explicara un poco más eso. Eu irei explicar muito detalhadamente esse aspecto, que é bastante importante esse aspecto, e na segunda parte eu irei explicar muito detalhadamente esse fenômeno. Sim. Ana Tapia, Universidade de Costa Rica. Bueno, me quitou a pergunta, Jack. Pero outra coisa que não sei, Elias, se lo podemos proponer, pero me parece que entre los países deberíamos tener como, creo que el doctor Barcea lo dijo muy bien, cuáles son como las variables que deberíamos estudiar para agresividad. Sabemos que para razas va a ser un poco difícil porque no tenemos todos los diferenciales, pero me parece que podríamos decir, bueno, estos son los indicadores de agresividad para que todos habláramos el mismo idioma. Si todos vamos a trabajar en la biología del patógeno, me parece que entre países deberíamos decir, bueno, vamos a contar lesiones, vamos a medir esporulación, y que después pudiéramos compartirnos esos resultados, pero que trabajáramos con los mismos, con las mismas variables. Me parece que lo que dijo ahora en la mañana el doctor Barcea, me gustaron las variables. Tal vez podríamos hacer una propuesta que esas sean las que utilicemos para que en alguna eventualidad podamos pasarnos esos datos y decirnos si no estamos hablando de razas, estamos hablando de un cambio de agresividad. Estamos viendo la arriba de 1000, pero bueno, ¿qué es esa agresividad? Justamente la tarde de mañana tendremos un espacio para discutir sobre el plan de investigación, los temas claves, los aspectos que tenemos que crear consenso entre nosotros. E é pertinente, então, o comentário que nos faz Ana Tapia da UCR. Uma pergunta mais, um comentário mais, antes da pausa? Adrián Gamboa, del Café Costa Rica. Bueno, aqui, William Mata, de Café. Assim, é que dijo Adrián, ¿verdad? Pero... No, es que aquí comentaba con doña Helga de la parte de, digamos, de todo esto de cómo las razas se van mutando y sin el tiempo el control químico realmente resulta insuficiente. Entonces era ver cómo, digamos, todavía no, yo sé que no hay experiencia en ese sentido, pero es algo que se tiene ahí, ¿verdad? También a la expectativa de que pueda pasar. Entonces es posible ese de que sea eso, que las aplicaciones de productos normales que se hacen con el tiempo no sean tan efectivas. Quería ver cuál es su opinión al respecto. Intentabas que yo respondiese en la segunda parte, porque si no voy a responder dos veces la misma cosa, ahora y después en la otra. Muy bien, entonces ya estamos listos para la pausa. Descansemos y en unos 15 minutos regresemos para la segunda parte de la presentación. Okay, gracias.
Entonces vamos a seguir con la presentación del doctor Víctor Barcea sobre la roya. Y muy importante la segunda parte, más aplicada, más directa a la relación de los controles, las variedades, la relación con las razas. Entonces, las preguntas que quedaron pendientes relacionadas a la segunda parte, tengan presentes para luego de la presentación volver al foro y seguir aclarando las dudas importantes. La segunda fase amerita entonces mucha comprensión, mucha atención. Si hay alguna duda de lo que se va exponiendo, por favor alce la mano y estaríamos entonces teniendo la atención de don Víctor sobre el tema. Algumas questões já foram colocadas em relação a esta questão. Portanto, eu tentei, quando eu cheguei cá à Costa Rica há uma semana atrás, eu tinha uma apresentação e todos os dias eu tenho cambiado a apresentação, todos os dias. Quando eu não consigo dormir, eu vou cambiar a apresentação para tornar mais fácil. E durante a visita que eu fiz com o Dr. Jorge Ramírez pelos cafetales, houve uma coisa que eu nunca tinha percebi qualquer coisa diferente ali que eu não tinha visto noutros países. E chamou a atenção para mim aquilo. Eu vou explicar. A ideia que eu tenho, que, portanto, as alterações climáticas podem afetar diretamente a roia, como eu já referi, a temperatura alta, portanto, no nosso invernadero, com 40 graus, eu não tenho a roia não germina. Portanto, a temperatura consegue influenciar diretamente a roia. Qualquer alteração climática pode, do meu ponto de vista, pode influenciar diretamente a roia, portanto, a umidade, muitas coisas. Também influencia o cafieiro e a roia alimenta-se, ela come as substâncias que estão nas células vivas do hospedeiro. Portanto, se as alterações climáticas, que eu não sei quais são, porque eu não estudo, agora é que eu estou a aprender e a tomar conhecimento com o que está a passar aqui, mas do meu ponto de vista, se as alterações climáticas podem afetar a planta e podem tornar, imaginando, que tornam o hospedeiro mais receptivo para a roia. Ustedes me perguntam muito, novas raças. E eu estou pensando, cafieiro. A minha ideia é, a alteração climática vai desenvolver novas raças? Eu penso, eu não posso afirmar, mas do meu ponto de vista não me parece muito provável que vá acontecer. Agressividade, sim. Porque a agressividade, como eu referi, depende de condições ambientais, de condições fisiológicas. Portanto, a agressividade está relacionada com o hospedeiro. As novas raças estão mais relacionadas com diferentes genótipos. Aqui o genótipo é o mesmo. É o caturra, é o catuai, é igual. Portanto, não existe a pressão de seleção
Não. Esquecendo, esqueçam agora novas raças. Vamos para o hospedeiro mais receptivo. Vamos pensar o que é que as alterações climáticas podem fazer, podem mudar a estrutura, a anatomia do cafeeiro e dificultar a alimentação, a comida para a roia. Porque se este é um fenómeno que está passando em toda Centro-América, se fosse novas raças, sim, tinha de ser num espaço limitado. Agora, em toda Centro-América, novas raças, a disseminação não se faz tão rápido. Então, pensamos, esquece isto. E vamos ver se qual será a hipótese de as alterações climáticas que estão a acontecer, que eu não sei quais são, não sei, não faço ideia, mas contribuir para o hospedeiro mais receptivo. Por isto relacionado com o conhecimento que eu tenho nas minhas fincas em Portugal, onde não se produz café. Portanto, não é... Portanto, produzimos só em invernadeiro. E a dimensão da nossa finca é meio hectare. Portanto, não é... Não posso estar a tirar, extrapolar conclusões de meio hectare para o Centro-América, percebe? Agora, todos estes fatores, estes, podem contribuir para a existência de epidemia. Eu não me acredito que sou um responsável, mas porque a epidemia depende do manejo, depende de muitas coisas, da idade dos cafezais, tudo. Estas folhas de tipo terciopelo não são folhas, são folhas jovens, mas quando nós tocamos nesta folha, esta folha tem a característica tipo terciopelo. É esta folha que eu utilizo em Portugal e que me dá maior quantidade de roia. Esta folha eu não vou inocular nunca em Portugal. Isto foi uma foto tirada na Costa Rica. Esta. Portanto, este é o tipo de folha, é um tipo de folha quando se toca, muito macio, muito macio. E nós, os técnicos do CIFC, eles sabem, quando vão à estufa, eles não escolhem qualquer planta para inocular. Porque nós queremos é roia, quer quantidade de roia. E a maior quantidade de roia são nesta folha que aqui está. Não é pelo tamanho, ela é jovem, não significa o tamanho, é a consistência da folha. Isto é o manejo que eu faço na minha finca, em Portugal, para produzir folhas do tipo terciopelo. Porque isto são cafeeiros caturra, tudo isto é caturra, e estas folhas, estas plantas são para inocular. Eu muitas vezes, esta planta pode não ter, muitas vezes tem um par só de folhas, outra tem dois pares de folhas, e há muitos vasos, muitos que não têm folhas. Durante o inverno não temos folhas deste tipo. Durante o verão não temos folhas deste tipo. Para eu ter folhas deste tipo, o meu manejo é este: sulfato de amónio ou nitrofosca. Quando eu ponho sulfato de amónio uma vez por mês e nitrofosca no intervalo, eu tenho muita, grande quantidade dessas folhas para me dar roia. Portanto, vejam, o manejo que nós fazemos é para quantidade de roia. Portanto, estamos a utilizar a nutrição, repare, nutrição mineral, para obter folhas
com características para dar grandes quantidades de roia. O que me despertou a atenção na viagem que eu fiz com o Dr. Ramírez foi, eu vi uma grande proporção deste tipo de folha no cafezal. Eu não encontrei isto no Brasil, não encontrei isto na Índia, não encontrei na China, não encontrei na Tailândia. Minha pergunta é, isto acontece, já repararam, nos vossos países, isto é normal? Grande proporção deste tipo de folhas? Só é difícil, porque é difícil talvez me responderem, mas será que as alterações climáticas estão a produzir maior quantidade destas folhas? Isto é outra foto. Não tem a ver com a cor, não tem a ver com o tamanho, tem a ver com a consistência. Portanto, as condições climáticas, imaginando, podem contribuir para aumentar a proporção de folhas suscetíveis. A roia infeta estas folhas e eu só vou ver os sintomas quando ela atinge esta fase, porque a roia leva muitos dias para manifestar os sintomas. Portanto, muitas as folhas velhas, algumas folhas velhas, as infecções dão-se nestas fases aqui. Nas minhas condições, eu sei. Aqui, eu não sei. Eu estou a falar, mas eu não sei. Eu não tenho experiência. Agora, nas minhas condições, se eu vou inocular estas folhas, eu tenho 1% de frequência de infecção comparativamente com esta. 1%. A roia não gosta desta folha, mas gosta muito desta folha. Portanto, nós, em Portugal, para termos folhas do tipo terciopelo, eu não posso ter frutos, porque senão as plantas com frutos não dão este tipo de folhas nas nossas condições. Temos que tirar os gomos florais, para ter folhas deste tipo. Portanto, vejam aqui a fisiologia, como é que joga a fisiologia, nutrição e roia. Estou falando condições Portugal. Aqui, isto pode ser interessante se você quiser fazer algum estudo ou alguma coisa disso. Mas eu não encontrei, portanto, a questão é esta. Eu aqui encontrei muito tipo de folhas destas e não encontrei nos outros países. E vocês aqui dizem que têm muita roia. E eu pensei, então, têm tanta folha boa, a roia gosta. Porquê que têm? Não o sei. Em Portugal, eu sei como produzir este tipo de roia. É com sulfato de amónio. Na primavera produz e tem muito mais roia. Essa parte introdutória é muito importante. E Dom Vitor quer saber se vocês entendem o que ele acaba de dizer. Desculpe, estou falando em português para você. Dom Vitor disse... Las primeras diapositivas son determinantes para la presentación. Está claro que hojas jóvenes es el alimento principal y básico de roya. ¿Está claro eso? Está claro que hay una relación directa con la fertilización, con las condiciones climáticas que estimulan la producción de hojas jóvenes y el tema de la relación con brotes productivos de frutos, ¿verdad? Allá eles não querem brotes produtivos para poder estimular a produção de hojas tiernas com consistência para a roia. Eu agora vou referir, portanto, mas vamos ver, eu estou a falar nas minhas condições, reparem, é preciso ficar claro,
eu não tenho conhecimento do que está a passar, não tenho conhecimento prático disto. Portanto, isto foi um fenómeno que eu comparei com o que eu tenho visto noutros países e com o que eu tenho nas minhas condições. E o que eu vi aqui na Costa Rica. Se acontece o mesmo na Guatemala, nas Honduras, El Salvador, usted podem dizer, eu não o sei. Eu vou referir alguns exemplos de como alguns países controlam a roia. Claro, a aplicação de fungicidas, as práticas culturais, toda a gente sabe isto, toda a gente sabe isto. Eu vou dar alguns exemplos. Gostava de chamar a atenção que para este, isto não fui, este, eu copiei este slide da internet, foi uma apresentação do meu amigo Tomoro Serra, é melhorista do IAPAR, e ele fala da nutrição, doenças do gafieiro. E eu achei interessante, eu achei isto interessante. Ele fala no crescimento, altera a arquitetura, a anatomia, afeta o microclima, todos sabem. A forma de invasão do patógeno depende da espessura da epiderme, depende da permeabilidade de membranas. Eu não tenho conhecimentos para discutir com usted isto que aqui está. Apenas eu considerei interessante e copiei este slide da apresentação do Tomoro Serra numa apresentação que está na internet. Portanto, que é o efeito da nutrição na planta e que, por sua vez, tem efeito no agente patogénico. Este é muito especial, este slide é muito especial para mim. A razão porque eu fiz este slide pelo seguinte. Este senhor, Mendes da Ponte, ele já faleceu há poucos anos e ele era uma das pessoas com que eu conheci com mais conhecimentos em nutrição do cafieiro. Eu conheci muitos pesquisadores em muitos países, mas com os conhecimentos dele eu não conheci ninguém. Este senhor trabalhou em Angola muitos anos e foi este senhor que na Costa Rica colheu o vilaçar-xi que foi enviado para Portugal e foi utilizado para como madre do cruzes com o híbrido Timor e deu o sar-xi-mor. Portanto, foi este senhor que colheu essa planta aqui na Costa Rica, porque ele passou por vários países, ele era um perito internacional, ele sabia. Este senhor trabalhou em Angola e, depois da Revolução, em 1974, o senhor vai trabalhar para o Brasil e foi convidado pela EPAMIG e trabalhou muitos anos na EPAMIG, como técnico da EPAMIG. Depois ficou consultor técnico e ele era consultor de cerca de 20 fazendas na Bahia, com 10 mil hectares de café. Muitas vezes nós hablamos e para ele a ferrugem não era grande problema. Isto era, eu não quero, este slide não tem por objetivo dizer que a ferrugem da roia deve ser controlada pelo esquema e pela receita do Mendes da Ponte. Não é isso que eu quero dizer. Este slide é para mostrar o seguinte. Ele controlava a roia pela nutrição.
E ele sabia a interação, que existia entre os diferentes elementos. E ele fazia uma coisa que eu acho interessante. Portanto, ele fazia pulverizações periódicas com calda bordalesa, com sulfato de cobre, punha sulfato de zinco, Mas aqui o interessante é isto. Sempre com o apoio e de acordo com os resultados das análises foliares efetuadas sistematicamente 2 vezes ano. Repare, a eficiência deste homem, porque se este homem falhar, repare, ele é consultor 10 mil hectares, ele não pode falhar. Porque se ele falhar, então ele faz análises foliares 2 vezes por ano no mesmo local. Quando? Em que tempo? Não o sei. É perguntar na Bahia aos cafeicultores que eles podem responder. Eu não o sei. E mais, eram efetuadas sempre em 3 laboratórios diferentes, com vista a uma maior segurança nas recomendações. Portanto, este senhor não trabalhava ao acaso, como estão a ver. 3 laboratórios diferentes e mais. Ele me dizia que, quando ele entregava as amostras, ele dizia que tinha entregue as mesmas amostras noutros 2 laboratórios e nessas amostras iam a mesma amostra com designações diferentes. Dizia logo, portanto, se vocês não trabalharem bem, vão ter problemas comigo, porque têm coisas com designações diferentes, mas coisas iguais. Portanto, reparem, isto para mim é extremamente importante. E ele me explicava, portanto, aqui tem 2 fotos da mesma, portanto, na área de uma fazenda na Bahia, pronto. E ele trabalhava desta maneira com a roia. Portanto, é um exemplo que para mim mostra como ele, este tem um problema, este senhor tem um problema, é que ele não publica nada. Ele não publicou, não há publicações sobre isto. A única publicação que existe sobre controle de roia é esta que aqui está. Mas ele sabe o que é que acontece. Toda a informação que ele tem sobre nutrição, que ele sabe jogar com a nutrição, e ele faz o manejo, assim como eu faço o manejo para ter roia em Portugal, ele devia fazer o manejo para não ter roia. E ele joga com estes elementos todos. E ele, outra coisa que ele me explicou é a interação que existe entre os diferentes elementos. Ele sabia, mas não publicou nada. Portanto, esta informação, para mim, é importante, porque até que ponto se pode manejar a nutrição para ter roia, para não ter roia, para mim, não sei, não é a minha área não é a nutrição. Só que eu era muito amigo dele, trocamos muitas vezes, portanto, hablávamos muito, ele era português, estava 6 meses em Portugal, 6 meses no Brasil, e muitas vezes eu estava a falar com ele, ele recebia chamadas telefónicas do Brasil, o que é que eu faço nesta situação? E ele tinha que responder e não podia falhar. Trabalhava pelo seguro. Portanto, eu acho que a nutrição, do meu ponto de vista, é muito importante. Eu conheço um melhorador responsável pelo lançamento das variedades que foram ontem aqui mostradas pelo Instituto de Café da Costa Rica, como sendo o Sacramento, o Paraíso, o Catiguá. Esse melhorador, o Dr. António Alves Pereira, me dizia muitas vezes a mim: Vítor, nutrição é muito, muito importante. E no Brasil há muito poucos estudos sobre nutrição. Ele me falava nutrição e poda. É muito importante. Poucas pessoas sabem sobre poda. Isso era o que ele me dizia.
Portanto, este senhor tem muita experiência, o António Alves Pereira, era amigo, também era amigo do Mendes da Ponte, e ele me contava, eu perguntava, a alcunha do António Alves Pereira é o Tunico, toda a gente no Brasil conhece o Tunico. Tunico, mas é verdade que o Mendes da Ponte controla a roia? Sim, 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 eu não sei como, mas vai às fazendas e tu não vês lá muita roia. Tem lá roia, tem roia lá, mas não é muito. Portanto, é só para usted, porque isto é informação, é portuguesa, não há publicações sobre isto, esta forma pode não ter interesse nenhum para usted, provavelmente não tem interesse, mas é como ele trabalhava. Está claro? Há alguma dúvida sobre o que ele apresentou? Ele está seguro de la relación, a partir del conocimiento, con las relaciones de personas que durante muchos años controlaron plantaciones con variedades susceptibles y no tuvieron problemas, y eran miles y miles de hectáreas en Brasil, incluso sin preocupación con control químico. Básicamente era un balance en el conocimiento de la fertilidad y la nutrición de las plantas. Entonces la base no era control químico, la base era el dominio dinámico año a año del balance nutricional de la plantación. Y de esa manera ese portugués, Mendes da Ponte, trabajó muchos años en Brasil, ganando muy bien, porque cobraba bien, eso no ha dicho él, pero yo adelanto, ¿verdad? Y él tenía que hacer un trabajo muy efectivo, entonces básicamente él alerta para la relación directa de la roya con el balance nutricional. Y aquí estamos diciendo que puede ser que un exceso de nutrientes puede estar desequilibrando una deficiencia. Bueno, ahí hay que ver, pero definitivamente el tema central es el balance nutricional con criterio. Acuérdense que él está indicando análisis foliares. Es decir, quiere saber realmente lo que está llegando a la planta, no es ni análisis del suelo. Él hacía dos análisis foliares por año en las plantaciones para poder definir la estrategia de fertilización que mantenía controlada la roya. ¿Está entendido eso, verdad? En la India, el cobre, que es el catimor, que es idéntico a Costa Rica, 95, sí, 95, é suscetível, mas com um controle químico apresenta elevada a produção, e fertilização e irrigação tem elevada a produção. Isto é o catimor, este catimor nós enviamos para, isto é Tailândia. Muita roia. O que é que eles fazem? Portanto, isto é um campo experimental da Nestlé na Tailândia. Só nutrição e irrigação. Roia, muita roia. Mas a folha não cai. A folha fica lá. Inicialmente, este catimor foi enviado para, em 1985, nos anos 80, foi enviado para a Índia, foi enviado para muitos países, para a Tailândia, para a China, e em alguns países ficou muito suscetível rapidamente, como vou mostrar a seguir, e noutros países não. Ele, em alguns países, mesmo muito suscetível, porque é muito suscetível, ele é aproveitado, é utilizado, porque ele produz muito, muito, e responde muito bem à nutrição. Portanto, isto é Tailândia. Foi num projeto que aconteceu nos anos 80, foi a substituição do ópio pelo café. Houve um programa financiado, penso que pelos Estados Unidos, e então, portanto, os agricultores que viviam do ópio tinham que ter alguma coisa em substituição, e então, portanto, a ideia foi, então, vão introduzir café para substituir então o ópio. Nutrição e riego. Portanto, aqui estão vendo, na Tailândia, roia, é o mesmo café, roia, e vejam a produção, só nutrição e irrigação.
com muita roia. O mesmo também na Tailândia. Também, portanto, é um campo também na Tailândia que eles utilizavam só. Este é na China. A mesma planta, a mesma na China. Aqui já põem cúpricos. Os solos são muito férteis, os solos que eles têm são muito férteis. Esta apresentação é um slide da apresentação que eu fiz o ano passado na ASIC. Onde eles têm, dizem, eu não vi porque eu não estou lá para quantificar, mas, portanto, foi-me dito que, em alguns casos, podem ter 7.500 quilos de café a pergaminho. São quantidades... eu espero. E é bastante suscetível à roia. É tão suscetível como o catorro. Mas aqui já leva cúpricos. E a nutrição. Que nutrição fazem? Não o sei. Este slide foi ontem mostrado, é do colega Francisco Anzueto. Eu acrescentei mais aqui algumas coisas, de algumas variedades que foram portanto, tudo isto, portanto, é o controle da ferrugem, agora entramos no controle da ferrugem por variedades resistentes. Portanto, este slide, eu vi uma apresentação neste link, e então copiei o link, está aqui o autor, e então acrescentei mais estas variedades que foram ontem, portanto, que existem no Instituto de Café da Costa Rica e que vêm daqui. Para além disso, existe também nos Sarchimores, há mais uma série de materiais que foram produzidos no IAPAR, pelo melhorador Tomoro Serra. Portanto, isto é uma série de materiais resistentes. Esses materiais resistentes tiveram origem no Centro de Investigação das Roias do Café em Portugal. Em Portugal foram recebidas 37 introduções do híbrido de Timor desde 1957 a 1973. Portanto, quando eu digo introduções, é 37 vezes nós recebemos amostras de semente do híbrido de Timor. Algumas dessas plantas foram selecionadas por mostrarem resistência a todas as raças naquela altura, quando foram recebidas. Esta foi utilizada, esta planta, 832, a introdução 832, a planta número 1, foi cruzada com o caturra, que deu origem a isto, a estes híbridos que vocês conhecem muito bem. 832-2, claro, foi cruzada com o Vila Sarchi, o tal Vila Sarchi, e que dá origem aos Sarchimores. O 1343, aqui, portanto, nós enviamos semente para a Colômbia. Há muitos artigos que dizem que é a planta 269. Não, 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 não. A planta 1343/269 é um diferenciador, um diferencial que só tem um gene. E às vezes há muita confusão na literatura. E dizem que a variedade de Colômbia vem de uma planta. Não, não. A variedade de Colômbia, a semente foi enviada para a Colômbia. Na Colômbia, este cruzamento não foi feito no centro, no nosso centro, foi feito na Colômbia. E aí fazem seleções. E depois enviam para Portugal e Portugal dá informações. Este 2570 é o híbrido utilizado de HDT para as variedades Catiguá, Sacramento, que o EPAMIG utiliza. É a única instituição no mundo a utilizar este híbrido 2570. Estes híbridos têm tudo características diferentes. Este tem alguma resistência ao CBD. Este tem resistência ao CBD, este alguma também, este não tem. Portanto, tudo isto, e depois aqui, estas características vão para estas plantas. Elas não são iguais. Este tem um genes de resistência que tem, não sei. Portanto, tem
foi encontrado o 5, o 6, o 7, o 8, o 9 e outros nestas plantas. Mas elas são diferentes, portanto, são diferentes entre elas. Estes genes de resistência deste são diferentes deste. Tem alguns semelhantes, mas tem outros que são diferentes. Portanto, aqui existe uma grande variabilidade nestas populações. Umas são, têm resistência aos nemátodos, outras têm resistência a outras doenças. Portanto, isto é um aspecto de uma parcela da nossa finca em Portugal. Aqui são tubos com água caliente para o aquecimento por difusão. Aqui temos. Para outra das técnicas de manejo que nós utilizamos para ter folhas boas é a poda. Nós cortamos e aparecem folhas muito boas. A roia gosta muito. Quando se faz a poda, as folhas que aparecem, a roia adora. Tem grandes quantidades de roia aqui. Aqui no campo, não o sei. Nas minhas condições, isto, as folhas, eu encontro grande proporção de folhas que eu disse há pouco, quando eu faço a poda aqui. Outro aspecto, temos plantas como libéricas, portanto, isto é uma coleção, portanto, estas plantas são plantas que vêm da Colômbia, são sementes que nós recebemos da Colômbia, para testar para o CBD. Desculpa, mas eu não, este é um bocado difícil para mim. Há uma coisa que é importante e que ontem foi que alguém fez a pergunta, mas o que é resistência duradoura? A melhor definição de resistência duradoura eu encontrei por este senhor Roy Johnson, com quem eu tive o prazer de contactar em Cambridge, no Plant Breeding Institute em Cambridge. Ele trabalhava com roias dos cereais. Neste momento ele já não é vivo, faleceu há alguns anos. E ele diz que dá a definição da resistência duradoura. É uma resistência que se mantém efetiva após prolongado, repara, após prolongado e extensivo cultivo num ambiente favorável à doença. A resistência duradoura só pode ter o teste, a definir-se para ela, tem dois parâmetros. O tempo, que é prolongado, e a área, que é extensa. Quando temos uma ou cinco ou seis plantas, a roia não, tem roíta, tem pouquito, extensão incompleta e não passa daí, tem tolerância de campo. Quando é cultivada em grandes extensões, então aí é diferente. É muito importante estes dois parâmetros, que é o tempo e é a área, especialmente. Portanto, esta variedade que eu referi foi lançada em 1985, na Índia. Mostrou nos primeiros anos grande resistência. Depois, ficou algumas plantas com roia. Muitos artigos foram escritos a dizer que tinha resistência incompleta. E hoje, não tem resistência incompleta. É muito suscetível. Estão a ver? Isto é uma F5 do HW265. Isto é na Índia. O aspecto na Índia, onde não há fertilização. Isto é num campo de ensaios. Vejam o aspecto dela. Comparativamente com a mesma na China. Vejam, na China, aquele slide que eu mostrei é a mesma progénie destas. Vejam a diferença. Arroia. Esta planta é irmã, isto é o H26, isto é a planta 7, é irmã da 5. A 5 que deu origem a todas as variedades que existem. Estão a ver na Índia qual é o aspecto dela?
É a madre. Entretanto, depois de ser lançado o catimor e ser cultivado em grande extensão, ele fica logo suscetível. Na Índia. Passado, eles receberam o catimor, passado 5 anos, receberam as amostras, passado 5 anos já tinham o lançamento da variedade. Portanto, nem a experimentação, não fizeram nada. Foi como produzia tanto, toda a gente estava interessado, e então nunca tinham visto, eles nunca tinham visto uma planta produzir tanto. Então toda a gente queria, não houve tempo para nada. E então foi semeado, foi cultivado em grandes áreas e em poucos anos, 4 anos, completamente suscetível. Entretanto, a Índia lança nova variedade em 2007. E o objetivo, reparem, o objetivo é, a curto prazo, replantar 70 mil hectares. 70 mil hectares nos 3 anos a seguir. E a médio prazo era a ocupação de 25 a 30% da área cafeeira total com esta cultivada. Porque eles tinham o catimor, que era o mais cultivado, tinham muita roia, então eles queriam uma resistente, então foram para o Sarshimor, que é, portanto, o Sarshimor é a variedade de Chandragiri, que é desta... Desculpa. E, entretanto, começaram com esta tarefa. Hoje já começa suscetível. Isto é o aspecto da variedade Chandragiri na Índia. Vêem que eles estão a fazer aplicações com cobre, que tem resíduos ainda. Já está suscetível. O quê? Começou, inicialmente não era, mas começou a ser cultivada em grande extensão. Em grande extensão. É o parâmetro para a durabilidade. Aqui está. Portanto, eu dei este exemplo há pouco, que são a madre do Sarshimor, é suscetível na Índia. Vejam, a capacidade que a roia teve de ir subindo passo a passo e chegar a atacar estas plantas. Esta roia não ataca, a roia deste não ataca esta e a roia desta não ataca esta. Percebe-se, então, que esta planta, o 1, é diferente de 2, porque até aqui elas eram resistentes, as duas. Agora, temos roias que atacam esta, mas não atacam aquela. E esta não ataca esta. Então percebemos que as roias são diferentes. Qual é a importância prática disto? Ora, se temos plantas, e aqui existe a Torrealba, não me lembro o nome, é um Sarshimor que tem sido bastante utilizado e foi utilizado para realizar os híbridos F1. Ora, já existe roias que atacam isto. Então, se atacam isto, muito melhor atacam os F1s que existem aqui. Mas estas roias, felizmente, não existem aqui, penso eu. Então, vamos fazer os possíveis para evitar, para retardar, que elas não apareçam aqui. A seguir eu vou explicar, eu vou dar exemplos para compreenderem porque é que existem muitas raças na Índia. Pode este fenómeno acontecer na América Central? Os Temira, o que é que a Índia fez? E se fizerem o mesmo? Pois, não sei.
Então, explicação. Vamos. Este é o mesmo exemplo que eu dei no outro apresentação. Raça 2, passa. E... desculpa. Onde é que eu vou encontrar isto? Isto. Encontro nos campos experimentais. No campo. Isto que aqui está, que isto que é teórico, isto foi eu que fiz, construí, que desenhei. Isto, eu encontro isto nos campos experimentais. Onde é que eu vou encontrar isto? Eu encontro isto nos bancos de germoplasma. Os campos experimentais e os bancos de germoplasma são uma fábrica de produção de roia, de raças de roia. Quando eu quero encontrar raças novas, eu digo, me leva ao campo de germoplasma. Foi o que eu pedi ao Dr. Elias, me leva ao campo de germoplasma para eu mirar. É aqui que aparecem as novas raças. Porquê? Passo a passo. É tão simples. Porquê? Não me pergunto porquê, mas a roia trabalha desta maneira. Eu vou a diferentes locais onde aparecem as primeiras raças na Colômbia, nos campos experimentais. Onde aparece no Brasil, nos campos experimentais, nos campos de germoplasma. Porquê? Porque isto anda ao salto, passo a passo, simples. Tão simples isto. Agora, vai encerrar a fábrica? Pois, se calhar, é melhor fechar a porta e abrir só quando precisa. Se a porta estiver sempre aberta, pois, pode ser complicado. O que é que a Índia faz? Repara. Arranjou um modelo para criar uma variedade com porte baixo e com resistência vertical e com resistência horizontal. O que é que eles fizeram? Fizeram cruzes, olha, cruzaram isto tudo, 1, 4 e 5 cruzaram com isto, depois cruzaram estes todos, fizeram estas cruzes todas, foram cruzando para obter resistência vertical. Que é isto, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 e o 9. Tudo numa planta. Depois foram cruzar com o calvre, cruzado com este, o calvre que produzia muito, o calvre é o catimora. Calvary é o Catimor, Costa Rica 95. Cruzar, este é o Rumé Sudan, S881, é o Rumé Sudan na Índia. Foram cruzar porque o Rumé Sudan dizem que tem a resistência horizontal para obter esta cultivar. Portanto, este foi o modelo que foi utilizado para obter isto. Vejam aqui. Agora, a minha pergunta, a minha observação. Será que a pessoa que fez isto estava à espera de obter qualidade aqui? Não precisa responder. Depois destes cruzamentos todos, o que qualidade é que ele espera ter aqui? Isso é outra questão. O que é que conseguiu? Eu fui várias vezes à Índia, nunca vi esta cultivar. Agora, eu vi raças com isto. O que é que acontece? Passo a passo, a roia chegou aqui. Porque estes ensaios, estes campos experimentais ainda existem lá. Percebem? Não foram retirados, estão lá. Esses cruzamentos existem nas plantas, existem lá. Isto é para obter uma cultivar de porte baixo. Depois quiseram obter uma cultivar de porto alto. Cruzar o CAFA, que é o 4-5, o híbrido Timor, tá, para obter a mesma coisa, para obter uma cultivar de porto alto. Portanto, foi o modelo e o que se fez, algumas coisas que se fizeram na Índia.
Na Índia também, eu, numa viagem que fiz, eu vi isto. Vi blocos com catimor, completamente suscetível, 100% suscetível. Ao lado tinha sarchimor, 100% resistente. Foi daqui que deu origem à tal variedade, o chandragiri que eu mostrei. E depois tinha outro bloco que cruzaram o catimor com o sarchimor. E aqui já havia mais ou menos, eu não fui contar, mas fiz uma estimativa, havia 10% de plantas suscetíveis. E eles mostraram este ensaio numa estação regional. E a minha pergunta foi, qual foi a necessidade de cruzar o catimor com o sarchimor? De fazer cruzes? E para obter variabilidade, está bem. Então, o que eu disse, esse ensaio era para cortar já este, eliminar completamente este, porque aqui eu estou a desenvolver raças para atacar este, reparem. Quando eu faço cruzes, eu estou a diluir a resistência, os genes de resistência deste, porque o catimor é suscetível, este é resistente, aqui existe diluição, existe segregação, e as raças daqui vão saltando passo a passo para destruir este. Se eu quero proteger esta variedade, eu tenho que eliminar esta, não posso ter esta. Eu penso que usted compreende. São blocos, são ensaios que os melhoradores estavam a fazer lá. Isto é o folder, é o folheto informativo da variedade chandragiri. Ficam com isto, tem algumas características, portanto, na Índia é sob sombra, tem características, portanto, são as características, ficam com a apresentação e vêm as características que dá, portanto, são produções baixas comparativamente com as que, tem aqui. Portanto, as condições são diferentes. Então, eles já sabiam, nesta altura, eles já sabiam os problemas que eles tinham tido com a variedade catimor. Então, quando eles lançam esta variedade, eles, aqui, eles chamam a atenção do agricultor para o que ele deve fazer e para o que ele não deve fazer para conservar a resistência desta planta. Depois, eu ia pedir ao Dr. Elias, talvez, para traduzir para espanhol o que aqui está. E eles dizem, mas isto é interessante, depois a parte da fertilização, que eles chamam a atenção para a fertilização que deve ser baseada na produção e nos resultados dos testes da análise do solo. Reparem. E é uma variedade resistente. Queria chamar a atenção, antes que me esqueça, que as variedades resistentes normalmente são selecionadas para grandes produções. Têm exigências nutricionais muito, muito elevadas. Eu digo que as variedades resistentes é como o Ferrari. Mas o Ferrari só funciona numa autopista. Não põe um Ferrari numa carretera, não põe um Ferrari numa finca. Isso tem um trator, tem um jeep, mas numa autopista um Ferrari põe combustível e ele anda 300 km por hora. Mas tem que pôr combustível e tem que ter autopista. Se não tiver autopista, o Ferrari não é bom. Então, quem pensa utilizar variedades resistentes e quer explorar o potencial da produção de variedades resistentes, tem que ter em atenção que algumas delas, e varia de variedade para variedade, tem muitas pequenas interações e pronto, até se pode, até mesmo que se, algumas com nutrição baixa, pode ter produções, mas, portanto, todas elas são muito exigentes em nutrição. É preciso saber isso, porque senão ela não é boa. Dr. Elis, podia, por favor, traduzir, dar algumas ideias do que é que eles falam,
quando eles introduzem esta variedade, com o receio de aparecer novas raças e de proteger a variedade, a informação que eles dão para os agricultores? Por favor. Ah, tá bom. Portanto, o que eles dizem concretamente é que as sementes, o agricultor deve ir buscar ao coffee board. Não vai buscar sementes à finca do vizinho, nem à própria finca. A semente é dada pelo coffee board, que garante a pureza daquela semente. Então, a primeira orientação, o Instituto del Café de la India controla a distribuição de la semilla. Eso es básico para garantizar un manejo adecuado. Evidentemente, porque son materiales que se deben mantener su pureza, ¿verdad? Después, debe crecer en bloques puros. Deben estar en áreas homogéneas con esa variedad. No puede estar mezclado con otras variedades. Porque ellos ya perceberon el paso a paso. Para romper, entonces, la posibilidad de selección con diferentes materiales juntos, ¿verdad? Después, para no utilizar otros materiales para sustituir plantas, no pôr lá otras plantas lá dentro. La resiembra debe ser hecha siempre con el mismo material y no con otros materiales en el área. Isto é na Tailândia, é um campo de germoplasma na Universidade de Chiang Mai, na Tailândia, e, surpreendentemente, neste campo de germoplasma, eu fui encontrar duas plantas que conhecem este número, conhecem este número, com roia. Depois de 25 anos, este campo tinha 25 anos, a roia andou aos saltitos. Um elemento anterior que ele menciona que é necessário manter permanentemente é o diagnóstico de la fertilidade. Aí que está permanentemente monitorando o diagnóstico de fertilidade. Em 1973 e 1974, o Dr. Alcides de Carvalho, que é conhecido a nível, portanto, ele já faleceu, conhecido a nível mundial como um dos melhores melhoradores do café no Instituto Agronómico Campinas, Alcides de Carvalho, lançou uma variedade composta, com os genes 1, com plantas, com os genes 1, uma mistura, uma mescla de 1, 2, 3 e 4. E chamou esta variedade, foi chamada de Yarana. Yarana 73 e Yarana 74. Não sei se o Dr. Jorge Ramírez se lembra desta variedade. E a ideia seria com uma hibridação natural entre plantas para dar novas combinações para obter o espectro de resistência às raças fisiológicas. Esta era a teoria do Dr. Betancourt, o melhorador do nosso centro. E hoje a experiência mostra precisamente o contrário. Mostra precisamente o contrário. Sabem o que é que aconteceu? Isto está em inglês, porque eu copiei isto desta revista Bragância, que está na biblioteca do CAT e podem lá ir ver este trabalho. Sabem o que é que aconteceu anos logo a seguir ao lançamento desta variedade? Em 82, Alcides de Carvalho, nesta revista, que é uma revista portuguesa, não sei se existe no CAT ou não, o que é que ele diz? Que de 70 a 74 foram caracterizadas novas raças. 2.5, 1.5, 4.5, na Yarana 73 e Yarana 74. Vejam, eram os componentes daquela variedade. Passado pouco tempo, aparecem logo raças com capacidade para atacar. Então, mais tarde, 79, 80, aparecem raças complexas. Porque o que eles diziam era
quando havia a hibridação natural, aumentava a diversidade, mas a roia sempre atenta, sempre a bailar nas plantas, então 1, 2, 5, 2, 4, 5, 1, 4, 5, e até aparece um isolamento com baixa agressividade, com 3, 5. Depois vamos falar de isto de baixa agressividade. Portanto, como veem, esta variedade acabou em poucos anos, não teve sucesso. Isto é para mostrar a capacidade de adaptação da roia aos novos genótipos que são introduzidos. Isto não fui eu que vi, isto está escrito. Compara nestas duas revistas. Lamento informar, mas variedades que perderam a resistência no Brasil. Podem ver estes artigos via... são links, e nestes links vão encontrar estas variedades todas que já não são mais resistentes no Brasil. Portanto, é o que está a acontecer. A roia está a trabalhar muito. Entonces aquí está otro elemento fundamental, la introducción de variedades resistentes no garantiza realmente una mejor estrategia, una segura estrategia, ¿verdad? Porque la roya avanza rapidísimo en el proceso de evolución, ¿verdad? Eu queria chamar a atenção que tem sido referenciada muitas vezes resistência incompleta, resistência parcial, resistência horizontal em derivados do híbrido de Timor. Isto que aqui está é o 8321/1, que é a planta que deu origem aos catimores. Isto é inoculação nas nossas estufas, nos nossos invernadeiros. Vocês acham que isto tem resistência incompleta? Então, se o progenitor não tem, como é que os descendentes vão ter? Como é que se explica isso? Acontece o seguinte, isto é o que nós temos visto. Está publicado e nós temos visto e temos assistido a isso, e eu tenho visto isso noutros países, que é o seguinte. Quando algumas variedades de catimor ou híbridos interespecíficos tetraploides, como o caso do Icatu no Brasil, quando eles começam a aparecer com suscetibilidade, isso responde à questão do Dr. Avelino. O que é que, quando eles começam a aparecer com suscetibilidade, não ficam as plantas, todas as plantas não ficam com roia ao mesmo tempo. Então nós falamos que tem uma percentagem de incidência, a ferrugem é suscetível, mas tem uma percentagem de incidência muito alta. Tá, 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 tá. Porquê? Porque a variedade do cafier não é uniforme e a ferrugem está a ganhar genes de virulência. Novas raças, reparem, novas raças, porque a variedade não é uniforme. Portanto, as plantas que nós enviámos para a Índia e para a China eram uma mescla do grupo 1 e do grupo A. A é resistente a todas as raças conhecidas. O grupo 1 tem 4 genes de resistência. E dentro do grupo A, existem plantas que têm 5 genes e plantas que têm 6 genes, agora nós o sabemos. Portanto, foi uma mescla que foi enviada para lá.
Então, quer dizer que a variedade não é uniforme. Então, todas as plantas não aparecem suscetíveis ao mesmo tempo. Depois, os cafeiros atacados apresentam possuir resistência do tipo horizontal, parcial ou incompleta. Os cafeiros, os cafetos que estão atacados, possuem resistência aparentemente do tipo horizontal, verdade? Parcial e incompleta. Por quê? Porque a roia encontrou um novo hospedeiro que ela não lhe conhecia. Então ela tem que trabalhar para conseguir aumentar a agressividade, porque ela não está habituada a circular naquela autopista. Portanto, as novas raças estão a ganhar agressividade, é adaptação ao novo hospedeiro. E então, os cafeiros possuem resistência do tipo horizontal, parcial ou incompleta. Com o passar do tempo, os cafeiros tendem a ficar suscetíveis e não mostram resistência do tipo horizontal ou parcial ou incompleta. Porque o nível de agressividade da ferrugem vai aumentando progressivamente nesta variedade. E, inicialmente, esta variedade parecia ter resistência e agora é uma variedade com uma falsa resistência. O tempo que levou com resistência incompleta foi o tempo necessário para a roia desenvolver agressividade, porque a roia não conhecia aquela carretera. E então tem que transformar uma carretera numa autopista. É o tempo de adaptação da roia. Eu fiz um trabalho, o primeiro trabalho que eu publiquei foi caracterização de resistência incompleta em catimor. E eu utilizei uma raça de timor, que chegou em 1955. Em 2000, eu vou e encontrei diferentes níveis de resistência incompleta no catimor, no catimor, que é o Costa Rica 95. Em 2000, no ano 2000, eu recebo amostras de roia da Índia e eu vou testar os mesmos cafeeiros. Têm o mesmo comportamento do caturra. Têm o mesmo comportamento do catuai. Porquê? Porque as raças de roia que eu recebi da Índia foram retiradas do catimor idêntico àquele que estava na Índia, foi daquela semente desse catimor que nós enviámos para a Índia. Então a ferrugem já estava completamente adaptada e resistência parcial não existia. Com o Icatu no Brasil, hoje tem resistência incompleta? Outra variedade com resistência incompleta no Brasil, Catucaí, tem sido referida como resistência incompleta. Estes autores, neste trabalho, que podem encontrar online, referem que algumas regiões geográficas brasileiras são tão suscetíveis como o Catuai e a AC-144. Ora, numas regiões mostram resistência incompleta, noutras não mostram. O que é que significa? A roia está a desenvolver agressividade. Mas isto são exemplos de variedades resistentes. É diferente do que se passa no Centro-América. Porque isto é tudo suscetível. Eu estou falando em casos de variedades resistentes que a roia aumenta a agressividade. É diferente do que se está a passar aqui. Percebem? Isto é para usted compreender quando for introduzir variedades com resistência, é para saber o que é que já foi efetuado e experiências de outros países. Então, se Centro-América se pensa em introduzir, deve ter claro que essa introdução vai abrir espaço para um processo de evolução de roia em los materiais que vêm com resistência. Al princípio, essa resistência se rompe de maneira mais lenta, mas depois ela chega a níveis de superar, então,
la resistencia del material original, ¿no? Entonces, está en el aire la gran pregunta. ¿Qué hacemos entonces con la idea de introducir materiales supuestamente resistentes cuando el tiempo, la roya, puede hacer con que esos materiales pierdan esa resistencia? Esta é uma pergunta que eu faço aos melhoristas, aos melhoradores. Se no campo um derivado de híbrido Timor fica com ferrugem, o que é que o melhorista pensa? É um segregante suscetível ou é uma nova raça? Como é que o melhorista sabe? Quando nos vossos experimentos em derivados de híbrido Timor, em K-Timor, já aparecem plantas suscetíveis, o que é que usted pensa? É uma raça nova? Ou é a planta que é um segregante suscetível? Como é que consegue perceber? Não o sabe. Mas se usted enviar para Portugal a planta e a roia, eu lhe digo. Porque em Portugal nós temos raças que permitem ver isso. Depois há outra coisa que é importante. Há várias publicações, existem várias no Brasil e noutros países, onde fazem estudos com raça 2 em derivados de híbrido de Timor. Ora, eu não compreendo, depende do estudo, mas ali é para estudar segregações de resistências. Assim. Ora, se o híbrido de Timor tem genes 5, 6, 7, 8 e 9, porquê que vão buscar a raça 2? Que só tem um gene. Mas o que é que esperam encontrar ali com a raça 2? O problema é que não é a raça 2. Não existem ainda um conjunto completo de diferenciadores que permitem caracterizar a raça 2, portanto, amostras de alguns derivados de híbrido Timor. Quando eu recebo a amostra, nos meus diferenciadores, ela é raça 2, mas ela não é raça 2. Mostra características, mostra o perfil naquelas plantas, ela é igual à raça 2. Então, como é que eu posso saber se é raça 2 ou não é raça 2? Se eu receber a planta e receber a amostra de roia, o que é que eu faço? Com essa planta que está a ser suscetível no campo, eu vou inocular a minha raça 2 que eu tenho em Portugal. Se essa planta for suscetível à minha raça 2, então é um segregante suscetível, é uma planta suscetível. Mas se ela for resistente à minha raça 2, então aquela raça 2 do campo, que era caracterizada aqui, já não, da mesma maneira que a minha, já não é. Eu consigo ver, eu não sei qual é a composição dos genes, mas vês que é diferente da minha. Aquela raça é diferente da minha. Porque a minha raça 2 ataca aquele cafieiro, não ataca aquele cafieiro e a outra ataca. Não sei se isto é um pouco confuso. Então, ele disse que tendo em Portugal as muestras, ele pode, comparando com as que chegam, entender se o comportamento é igual ou não, e a partir daí ele pode definir se é uma nova raça ou se é um material susceptível, né? Como é que eu penso, eu nunca vi isto escrito, portanto, o que eu estou a apresentar hoje é o que eu tenho visto, são notas que eu tomo e fico na minha cabeça. Não, eu não publiquei isto. Mas como é que eu penso que se pode retardar ou evitar o aparecimento de novas raças? Do meu ponto de vista é tentar evitar o efeito de passo a passo. Nós temos que romper com a possibilidade da evolução passo a passo. Essa é a estratégia para evitar esse processo de evolução. Ora, se no passo a passo existe nos campos de germoplasma, será que a ferrugem deve ser
eficientemente controlada com fungicidas? Plantas suscetíveis nos campos experimentais são para manter ou para erradicar? E isto acontece nos campos experimentais dos melhoradores em todo o mundo. Agora, proximidade de campos experimentais com plantações. Se a fábrica de roias, está nos campos experimentais, então se eu tiver plantações cerca, sabe o que é que acontece? Proximidade de plantações robusta e derivados de híbrido timor. Ora, existem países que produzem o robusta e ao lado têm catimor. Ora, o catimor é um derivado do robusta, do canefra. Portanto, existem muitos robustas que são suscetíveis. Na Índia há muito robusta suscetível. Em Angola há muito robusta suscetível. Mas também há robustas muito resistentes. O que é que aconteceu com esta, quando nós enviámos o catimor, enviámos para a Índia, para a Tailândia e para a China. Na Índia, passado pouco tempo, completamente suscetível. Porquê? Porque quando o catimor lá chegou, eles já tinham recebido híbrido de timor antes, tinham feito muitas cruzes, contudo, cruzes, diluíram os genes, os genes de resistência estão pulverizados pelos campos cafetaleiros da Índia. Quando o catimor lá chegou, já estavam as raças à espera. Na Tailândia, levou mais tempo porque não tinha... A Índia tem uma característica que eu não disse. Tem um programa de melhoramento genético para a ferrugem mais antigo, um dos mais antigos do mundo. O mais antigo é a Indonésia. O programa, quando apareceu a roia, começaram a desenvolver programas de melhoramento genético. O primeiro país que implementou o programa foi a Indonésia. O segundo país foi a Índia. Então trabalhou muito. Cruzes. Diluiu. E depois aparecem raças. O país que levou mais tempo a aparecer roia foi na China. Na China não tem know-how para café. Não fizeram nada. Receberam o catimor e puseram ali. Portanto, levou mais tempo. Não haveria cruzes feitas. Não havia cruzes. Na Tailândia, havia um fitopatologista que gostava muito de fazer cruzes. Contudo, cruzava muitas cruzes. Levou menos tempo. A durabilidade da resistência. Previsão da durabilidade num determinado local. Ora, eu posso, para ter uma ideia da previsão, da durabilidade, eu preciso conhecer o espectro de resistência da cultivar. Saber se é muito resistente, se tem muitos genes, se tem poucos genes. É preciso saber isso. E preciso saber, aqui está, as raças que existem. Imaginem que vem uma nova cultivar para aqui, já existem essas raças e ela fica suscetível logo. É preciso saber isso. Depois precisa saber o que é que tem à volta, que cafieiros é que tem à volta, nos campos de germoplasma, nos ensaios, que materiais são similares. Porque se eu vou introduzir Sarshimor aqui, uma variedade de Sarshimor, e se tiver materiais idênticos, eu tenho que ver primeiro nesses materiais se estão com roia ou não. Porque se tiverem roia, essa roia dá um saltito, dá um passo e está a atacar a variedade. Eu preciso saber isso. Eu dou um exemplo, este exemplo é interessante. No Brasil, o Obatã, que é um Sarshimor, é suscetível.
E levou muito tempo para ser sustentável. Sabem porquê? Levou muitos anos para ser sustentável. Porque o Avatam era plantado ao lado do Catuai. O Catuai só tem um gene de resistência. E ao lado puseram o Avatam. Começou a ser cultivado. Ora, então aí o salto da roia tinha que ser um salto muito grande. E não era passo a passo, porque há uma grande diferença de espectros de resistência. O Catuai tem um gene, o Avatam tinha vários. Mas quando o Avatam começou a ser cultivado em grande escala, reparem, em grande extensão, começa a ficar suscetível. Veja, cultivado em grande extensão. O tempo, a extensão, a durabilidade. E agora o Avatam vai ficar todo suscetível. Neste momento é suscetível e tem resistência incompleta. Quanto tempo vai ficar com resistência incompleta? O tempo necessário para que a roia fique com agressividade. Outra coisa, o tupi é igual ao Avatam retrocruzado com o Catuai deu origem ao Avatam. Portanto, o tupi tem mais genes de resistência do que o Avatam, porque o Avatam houve cruzes. O Avatam é uma cruz com o Catuai, é um retrocruzamento. Então, o que é que aparece primeiro suscetível no Brasil? É o Avatam e não é o tupi. Percebem? O passo a passo. A importância de conhecer isso. Então, há uma variedade, há uma linha, que é a 33, do tupi, que já mostra suscetibilidade. E uma coisa que os brasileiros não sabem, mas os nossos amigos, o nosso amigo Dutra pode dizer a eles, que é o seguinte. Todo o tupi que estiver ao lado do Avatam, a curto prazo, vai ficar susceptível. Porque o agricultor costuma plantar, tem o Catuai, depois tem o Avatam, depois tem o tupi. Portanto, se o tupi estiver ao lado do Avatam, é o primeiro tupi a ficar suscetível. Se o tupi estiver ao lado do Catuai sem o Avatam, vai ficar mais tempo resistente. Isto é a previsão, conhecendo o Brasil e conhecendo isto, e como é que isto é, é a previsão que eu tenho da roia, como sei que a roia trabalha. Isto é importante. Então, as combinações das variedades em el território é determinante para saber se estamos estimulando a adaptação da roia, o no. Entonces hay que hacer una buena combinación en el territorio para evitar el paso a paso a la adaptación de ella y la evolución de ella. Este, voltamos otra vez a Tailandia. Na Tailandia existe roia en todo el país. Y yo visité una región de Tailandia donde no existía roia. O por otra, só existía roia en Bourbon y en Típica. Mas não no Catimor, que lá existe. Portanto, este era o único Catimor nesta região, é o único Catimor que não tem roia. Eu fiquei muito confuso. Então, em todo lado tem roia. Este não tem roia porquê? E eu fiz muitas perguntas, e depois compreendi. Eu vou explicar a razão. Porque esta região, este Catimor, não tem roia. Nesta região existe uma tribo, uma tribo que lá existe. E quem decide, o decisor, pelo manejo do cafezal, é o chefe da tribo. O chefe indígena era o que tinha a decisão do manejo desse catimor. E essa situação era particular em relação aos outros catimores que estavam afetados, e este não. Quando eles receberam o Catimor, nesta zona havia muita roia, em Típica, eles tinham Típica e Bourbon, havia muita roia lá. E receberam este e era resistente. Então, quando os primeiros cafetos de Catimor começaram com roia, o chefe da tribo
cortou imediatamente e substitui, cambia por outro resistente. E utiliza essa prática sempre, porque ele não quer, ele tinha medo, ele viu a roia, ele não quer roia naquele campo. Então, tudo que aparece com roia, ele corta. Porque ele não tinha, reparo. É uma situação idêntica aqui. Vocês e os té têm catuai. E então põe a sarshimor. Se as primeiras plantas de sarshimor aparecerem com roia e se cortarem, então estão a selecionar só as que têm mais genes de resistência. E não estão a criar o efeito passo a passo. Então, a razão por que este campo não tem roia foi porque esse senhor que manda lá não quer cafetos com roia. Então corta. E ele selecionou só aqueles com mais genes de resistência. Porque o que foi enviado foi uma mescla do grupo 1 e do grupo A. Portanto, isto é um caso particular que me gusta muito. Não estou a dizer para fazer o mesmo aqui, que é difícil, são coisas que é muito difícil de controlar. Eu estou dizendo o exemplo, mostrando o exemplo, isto é, a maneira como a roia, a maneira como a variedade fica suscetível. Isto chamou a minha atenção. E depois daqui podem tirar as ilações. Eu estou a aprender os té, a ensinar os té como se lê a roia, a dizer as características da roia. Quando você sabe as características da roia, pode manejar. É só isso. Tem que saber as características da roia, o que ela gosta. Quais são as autopistas da roia, qual é a carreteira da roia, que é para depois tornar a vida difícil à roia. Erradicar, muito difícil. Mas tornar a vida difícil é possível. É possível tornar a vida da roia muito difícil. É preciso aprender a fazer isso. Isto é uma das... O homem pode cambiar a evolução pelas cruzes. Quando isto é cruza, isto é dilui. Quando faz autofecundação, concentra, concentra. É o mesmo campo? Para escolher uma variedade no Brasil, eu fui, isto não é meu, não fui eu que escrevi isto, eu copiei isto de José Brás Matiello, que toda a gente conhece, que é um livro de cultivares de café. E ele escreve isto. Critérios para a escolha de uma cultivar de café no Brasil. No Brasil. A escolha de cultivar depende de múltiplos fatores. Tá? Você pode ler. Pragas, doenças, manejo, muitas coisas. Porque no Brasil... As variedades estão catalogadas, têm características e são recomendadas para determinadas regiões. O Obatan é para a região, para esta região, para aquela região, precisa disto, precisa, é temporã, não é temporã, todas essas características para o Brasil. Agora, se você vai buscar plantas dessas, para aqui, o que é que pode acontecer? Pode ser muito melhor que o Brasil, pode. A planta pode ter umas características muito, muito superiores àquelas que tem no Brasil. Mas também pode não ter. Então, não precisa dar a resposta. Você compreenderá. Porque a uma altitude, o cafeiro tem uma característica. O mesmo cafeiro, a outra altitude, tem outra característica. Se ele foi selecionado para uma região baixa, para uma região de baixa altitude, se eu vou colocar numa zona de altitude elevada, não sei qual é o comportamento. Tem que selecionar, tem que trabalhar. Tem que trabalhar, trabalhar, mas depois eu consigo, mas tem que trabalhar. Só para explicar. Várias perguntas muito difíceis.
qual é o conhecimento que existe sobre o background? O background, como é que se traduz background para espanhol? Antecedentes. Os antecedentes. Os antecedentes, sim. Genético da resistência das variedades atualmente cultivadas. Quem é que sabe responder a esta pergunta? Alguém dos três sabe? Eu também não o sei. Mas posso saber. Raças, quais são as raças predominantes nas regiões cafeeiras? Você sabe? Não. Eu também não. Então, imaginando, eu estou a fazer uma variedade que eu não sei que genes tem contra um inimigo que eu não conheço. Eu estou a criar uma variedade que eu não sei a força dela, eu não sei a força dessa variedade, contra um inimigo que eu desconheço. É isto? Uma variedade suscetível no Brasil ou na Índia poderá apresentar resistência duradoura no Centro-América? Sim. Depende das raças. Se aparecerem raças aqui, não. Tudo depende das raças. Tudo que contribua para o aparecimento das raças está a pôr em causa a resistência duradoura. Eu ontem ouvi aqui, escutei... Ayer escutei. Escutei aqui que alguns países querem importar ou vão importar sementes. Alguns países de Centro-América pensam em importar sementes com resistência. A minha sugestão era, ok, sim, mas peço um certificado, se ela é resistente, peço um certificado, é resistente a quê? Quais são as raças que é resistente? E depois esperam para a resposta. E dizem, ah, é resistente no Brasil, mas a quê? Não, eu quero saber, eu vou comprar uma variedade e eu quero saber que vocês me digam, é resistente, ok, é resistente a quais raças? Será que eles passam um certificado a dizer isso? Mas eles, se eles dizerem que têm resistência, eles têm que dizer, ah, é resistência às raças locais. Eu não conheço nenhuma classificação raça local. Conheço a raça 20, 30, 1, 2, 5, raça local. Eu não sei o que é. É a máxima informação que podem dar, é essa. Dizem que é resistente, mas resistente a quê? Quantos genes tem? Então é preciso ter cuidado. Estão a ver o que é que acontece no Brasil? O Brasil está a fazer solicitações ao nosso centro, à Universidade Federal de Viçosa, o Instituto Agronómico de Campinas, a EPA Amiga, a Universidade Federal de Lavras, a Embrapa, o Procafé de Varginha, está a solicitar ao nosso centro que caracterize as variedades deles para a arroia e que caracterize a amostras, as raças. Já há vários anos que está a fazer isso, a solicitar. Mas ainda não conseguiu desburocratizar o processo de enviar fundos para Portugal através da Embrapa e o trabalho não se faz e as variedades estão a perder a resistência. É por isso que nós não estamos a trabalhar com o Brasil neste aspecto. Porquê? Nós não temos mão de obra suficiente para fazer isso. Percebem? Portanto, é para dizer que o Brasil, que é o maior produtor de café do mundo e que tem talvez o maior número de variedades, não conhece as raças que tem. Eu posso afirmar isto. Afirmo isto. É? Não conhece as raças que tem. Não sabe quantos genes o cafeeiro tem. Não sabe a resistência dos cafeeiros e estão a lançar variedades. E a vender variedades. É só para você ter esta informação de mim, que eu sei isso, eu vou ao Brasil, sou contactado, podem ir à internet, ver tudo isso. Até há uma apresentação minha que eu fiz no Brasil, que está na internet. Está em português, mas podem lá ir ver.
Está gravado. Não há nenhuma dúvida do que digo ele, verdade? Está claro? Muy bien. Certificado, adelante, para ver se podem certificar. Isto é um exemplo que eu fiz, é um exemplo que eu fiz, para você compreender o que se passa. Imaginando aqui. Durante o processo de seleção de uma variedade, perde-se muita coisa. Perde-se, se não houver uma monitorização. Imaginando que cruzam o Sarchimor com o Agaro. Sarchimor tem muitos genes, cruza com o Agaro. Então, depois deste cruzamento, no campo, o que é que usted consegue ver? Tem o controle, que é o Catuai, que é suscetível. Não tem problema. Raças de roia, não sabe. Não sabe. Mas sabe que há cafieiros que são suscetíveis. E sabe que há cafieiros, isto é o cafieiro do 3, o 2, o 8, o 9, o 10, tem resistente. Portanto, ora, no campo, depois 10%, o que é que eu pus? Portanto, o que é que ele tem? Eu tenho o controlo para ver, imaginando, tem um fator que é a produção, a quantidade de semilha. Imaginando que este... Está correto. Portanto, o que o STE consegue ver no campo é os cafieiros, os que são suscetíveis, é fácil, tem roia, e depois tem resistente. Também é fácil ver. E também é fácil ver que este produz menos 10% do que o controle que atua aí. Produz menos semilha, 20%, menos 9%, 18% menos, 30% menos, 12% menos. Agora, os TEC, para os melhoradores. O melhorador olha para isto e qual é o cafeto que ele vai selecionar para a planta madre da variedade. Ou para continuar com o processo de seleção. Por favor, veja. Este produz 5% menos. Está muito próximo deste. 5%. Este 30% menos é muito. Qual é que vai escolher? São todos resistentes? Então, se calhar, provavelmente, vai escolher um que seja resistente e que produza mais ou menos, que produza quantidade similar de semilha, o que é normal, é ou não é? Mas, se no meu local, no nosso centro, se eu tivesse estes cafieiros, o que é que eu via? Vi o seguinte, eu caracterizava esses cafieiros e aquele cafieiro que o melhorador escolheu, que tinha 3% menos, tem 2 genes de resistência, 5% menos. E aquele que tinha 30% menos, que o melhorador nunca o escolhia, tinha estes genes todos. Mas o melhorador nunca o sabe, só eu o posso saber porque tem as raças para fazer isso. É por isso que existe o centro. É por isso que o nosso centro de investigação foi criado para dar este apoio. Para dar este apoio ao melhorador. Compreende? O que é que o STE consegue ver no campo e o que é que eu vejo? Vejo que a raça que tem no campo é a raça 2. O melhorador, o STE não consegue ver. Mas eu vejo, se mandar amostras para mim. E destes cafieiros, eu vou dizer qual é que é aquele que é o que tem mais e o que tem menos. É fácil. Agora, no campo, muitas vezes, os cafieiros com melhores características são aqueles que têm menos genes de resistência. São muito similares com a madre. Têm menos genes. Têm mais qualidade. Têm menos, quanto mais genes de resistência, menos qualidade têm. Há a tendência sempre de ir para esses cafieiros. E durante o processo de seleção, perde-se muito material bom. Perde-se esse material. É o que tem acontecido. Oh, meu Deus. São as minhas recomendações. Vou gostar.
evitar o lançamento de variedades sem o conhecimento, sem ter uma ideia sobre isso, sobre o background genético. E evitar o efeito, isto é importante, evitar o efeito passo a passo. Portanto, isto é a minha experiência sobre variedades resistentes, sobre roi, raças. Há outra coisa que é muito importante. Você vai à internet e diz assim, variedade, eu não vou dizer o nome, foi testada no CIFC a todas as raças do CIFC. Espera. Ora, se formos aqui, portanto, começa logo pela Costa Rica. A variedade que deu origem às EF1s foi testada no CIFC em 1985. Sabem quantas raças existia? 31. Sabe quantas raças existe agora? Mais de 50. Esqueceu a... Portanto, o quê? Mais de 25 anos. Muita coisa. Muitas plantas. Ontem foi dada informação aqui sobre segregantes de testados no CIFC. Sim, mas foram testados nos anos 80. E nos anos 80 a proporção de plantas do grupo A era muito elevada. Se as do grupo E era exatamente igual. Aqueles resultados é exatamente igual. Se eram do grupo E, mantendo o grupo E. Mas do grupo A, não. Se fossem testadas agora, a percentagem do grupo A era 0, ou 1, ou 2%. Portanto, quando você for ver na internet variedade completamente resistente às raças do CIFC, eles esquecem de dizer, portanto, eu estou a falar do Brasil, esquecem de dizer quando é que foram testadas da última vez, há 20 anos. Não acredita nisso. Porque há muitos anos, que nós, há mais de 20 anos que nós não testamos também raças, coisas do Brasil. Portanto, eu estou lá, eu sei. Portanto, é para prevenir, portanto, para dar a informação, portanto, para não deixar nenhum nada em... Portanto, toquei nos pontos que eu acho que é essencial. Porque todas as variedades, portanto, mais de 90% das variedades resistentes, das variedades comerciais resistentes cultivadas em todo o mundo, resultaram de estudos efetuados no Centro de Investigação das Roias do Café em Portugal. Passou todo esse material por lá. Nós conhecemos o material. Portanto, é possível, eu não estou a dizer as variedades, é possível aqui, é bom, é possível. Agora, tem que ter cuidado. Quando se tiver essa opção, se for para essa opção, tem que ter cuidado, os devidos cuidados para, com essa, para a introdução dessas e para manter essas variedades. Senão, fica igual a que tem, que é o cato aí. Talvez as variedades restantes produzam mais, mas em qualidade, não sei. Não sei. Portanto, é o que eu tenho para informar e estou disponível para, se quiserem, fazer alguma questão. Espero ter respondido algumas questões que colocaram na primeira parte. Muito bem, muchísimas gracias. Estamos abertos ao intercâmbio. Jaque Abelino, vamos a ver se contestou sua primeira pergunta ou se há 10 perguntas mais. No, muchas gracias, doctor Barcea, por esa presentación magistral. Tengo dos comentarios y una pregunta. Los comentarios también pueden, pueden tener respuesta o comentarios de su parte. El primero es sobre la nutrición. Sabemos muy bien en Centroamérica, yo creo que la mayoría de los países productores, que hay una relación muy estrecha entre la roya del café y la nutrición del café. En lo que usted presentó, habló
básicamente de resistencia o susceptibilidad fisiológica en relación con la nutrición. El tema es bastante complejo en realidad. No lo hemos dicho, yo creo, lo suficiente, pero la roya es un parásito obligado del café y requiere de células vivas para su propia supervivencia. La roya va a desviar el metabolismo del café para su propio beneficio. Hay elementos que van a favorecer más bien la actividad fisiológica de la roya, del café, y por lo tanto favorecer la roya, y eso se ha visto en caso de muchas royas. Una nutrición, por ejemplo, nitrogenada, con nitrógeno, no sé si la palabra es igual en portugués, una nutrición nitrogenada muy abundante puede, al contrario, favorecer los parásitos obligados tipo de la roya. Ahora, hay otros factores, elementos en la nutrición que podrían ayudar, y yo pienso de que es todo lo que tiene que ver con los aspectos, todo lo que tiene que ver con las paredes celulares. La roya camina dentro de la hoja en forma intercelular, y ahí, si hay barreras más fuertes para su progresión, puede hacer que esa progresión sea más lenta. Entonces es algo complejo, ¿no? O sea, no es toda la nutrición, hay algunos elementos adecuados y otros que tal vez no lo son. Pero la nutrición tiene también efectos epidemiológicos. Una buena nutrición lo que hace también es que la rama crece bien, y en caso de epidemias fuertes, la roya, como siempre hay incorporación de material sano en el sistema, la roya no logra invadir toda la rama, y la rama queda viva porque hay justamente producción de hojas nuevas permanente. En el caso de nutriciones malas, puede que el crecimiento de la rama sea más lento que el progreso de la roya, y al final la roya termina defoliando toda la rama y causando la muerte de la rama, y eso ahí es cuando hay muchas pérdidas de producción. Entonces, eso era un comentario simplemente para decir efectivamente es evidente que hay un efecto de la nutrición sobre la roya, y de hecho nosotros queremos trabajar en eso con una estudiante, no sé si ya se fue, ahí está, pero que es complejo, hay diferentes tipos de efectos, y también sobre la susceptibilidad fisiológica del café, y también hay efectos epidemiológicos que tienen que ver más con el crecimiento. Sobre la evolución de los patógenos, es muy interesante todo lo que ha explicado. En realidad la roya tiene muchas características que hace que tiene una capacidad de evolución muy grande. No hemos hablado de la tasa de mutación que tiene, pero en realidad no la conozco, pero pues supongo que es bastante elevada, pero también tiene otras características interesantes. Primero, últimamente, y lo mencionó el doctor Barcea, se ha demostrado que hay la posibilidad de que haya reproducción sexual dentro de la misma espora de roya. ¿Sí? Y eso hace que en realidad podría cambiar un poco el panorama, en realidad, si eso realmente es algo frecuente, porque ya no se necesitaría esa evolución paso a paso, que es lo que durante mucho tiempo se ha considerado como la evolución normal, sino que podría haber recombinación de genes entre royas, razas diferentes, ¿no? O sea que de una raza, digamos, con tres genes, la recombinación con otra raza con tres genes podría llevar en un paso bien rápido a una raza con seis genes por recombinación sexual, por reproducción sexual. Entonces eso es algo que hay que, aunque
esa evidencia de la reproducción sexual solo una vez se ha detectado, podría también explicar, bueno, hay que meterlo dentro de la ecuación en algún lugar, ¿no? Porque no hay que olvidarlo, en todo caso, es posible. Y eso puede acelerar muchísimo la aparición de nuevas razas. Después, como hay también una reproducción asexual, esas nuevas razas pueden llegar bien rápidamente. Un solo individuo puede multiplicarse en miles de individuos o inclusive millones. Entonces, eso también, el hecho que existan ahora, que se ha demostrado que existen las dos posibilidades de multiplicación, eso podría explicar también que hay una evolución muy rápida. La dispersión de la roya también es muy grande. O sea, sabemos muy bien que ha llegado de África o que tiene la capacidad de viajar a grandes distancias a través de los vientos y también es una de las explicaciones de cómo llegó a América a través de África por los vientos, ¿no? Entonces, ¿eso en qué le ayuda a la roya? Pues tiene la capacidad de explorar un espacio muy grande, donde puede eventualmente conseguir el hospedero que la va a seleccionar, ¿no? Entonces ahí sería muy diferente con un hongo o un patógeno que no tiene capacidad de dispersión, ¿no? O sea, porque cualquier mutación que él tuviera no la podría aprovechar porque quedaría en un espacio muy reducido y la variación del ambiente o de la presión de selección no existiría en ese espacio. Entonces también, por supuesto, la presión de selección, y el doctor Barcea nos explicó muy bien cómo esa presión de selección va a través de meter, o sea, materiales resistentes con diferentes cargas de genes, va a ayudar a seleccionar nuevas razas, ¿no? Entonces, hay un mensaje muy importante, es que prácticamente, o sea, no crean que el material resistente es la solución permanente. O sea, el material resistente lo que va a hacer es seleccionar, después de un tiempo, patógenos que van a ser capaces de quebrar esa resistencia. Y hay un aspecto, sin embargo, que no hemos hablado lo suficiente, a mi parecer, que es la mutación en sí. O sea, la mutación es algo que obedece a diferentes factores, ¿no? Hemos hablado mucho de la presión de selección, pero me parece también que hay elementos que favorecen la mutación de la roya, elementos ambientales, de manejo, por ejemplo, ¿no? Y la producción de muchos mutantes también. Sabemos, por ejemplo, que con una tasa de mutación fija vamos a tener más mutantes cuando la población es grande. Si tengo 1000 individuos y una tasa de mutación de 1 millón de individuos y tengo una tasa de mutación de 1 en 1 millón, pues al final voy a tener un mutante y es una probabilidad muy pequeña de que ese mutante tenga alguna ventaja. Pero si tengo 1000 millones de individuos y tengo siempre la misma la tasa de mutación de 1 en 1 millón, voy a tener 1000 mutantes. Dentro de esos 1000 mutantes hay más probabilidad de que haya mutantes que sean nuevas razas, por ejemplo, ¿no? Entonces, con respecto a lo que pasó el año pasado, no hay que olvidar que tuvimos una población de roya muy alta, ¿sí? Y que ahí pudimos tener muchísimos mutantes como resultado de esa epidemia, y no como, tal vez no es la causa de la epidemia, podría ser más el resultado. Pero regresando a la mutación, yo pienso que hay sistemas de manejo que propician más fácilmente las mutaciones. Sistemas donde se produce mucho, por ejemplo, porque en esos sistemas hay más roya y por lo tanto más población y por lo tanto más posibilidades de mutantes. También sistemas más expuestos a los rayos del sol, que también son mutágenos, ¿no? Entonces, yo creo que no solamente hay que, en términos de, cuando uno habla de evolución, no solamente hay que pensar en el
final del proceso, que es la presión de selección, sino también en el inicio, que es la mutación. Y yo creo que ahí valdría la pena pensar los sistemas de manejo también para evitar esa cuestión de mutación. Entonces ya me hice largo, me disculpo, y tengo una pregunta, ahí sí no la voy para nada desarrollar, que es directa. Yo lo que entiendo, no tiene que ver con lo que expliqué antes, lo que entiendo de su presentación es que cuestiona un poco la existencia de la resistencia incompleta. ¿Entendí bien o me equivoco? Sim, em determinados, em alguns derivados de híbrido timor. A resistência incompleta, portanto, se formos verificar no Romé-Soudan, está lá, tem um gene de resistência, é igual ao Catuai, é igual ao Caturra, mas no campo... Agora, quando uma variedade, portanto, o que nós temos visto... No Icatu aconteceu isso. No Catucaí, no Brasil, viu-se que também acontece. Depende da região. No Calvary também acontece. Na Colômbia, também, eu não sei, da Colômbia não sei, porque portanto, começou com resistência incompleta, mas eu não sei já qual é o nível de resistência incompleta que vai. Mas é normal, em alguns derivados, que existem muitos, dentro do híbrido timor é um mundo, há muita coisa. Nós temos híbridos de timor no nosso centro que nunca foram estudados ainda. Eu não sei quais são as características deles. Dentro daquilo que eu conheço é algumas variedades, inicialmente, especialmente derivados de híbrido timor. Portanto, eu fui claro quando disse isso. Porque existem variedades da arábica que mostram essa característica de resistência incompleta. Mas eu estou a falar em derivados de híbrido timor. Portanto, eu vi que o progenitor 832.1 está coberto de roia. Eu não estou à espera que Costa Rica 95, a variedade de Oeiras, que os outros tenham resistência incompleta. Nesse caso só. Nos outros não. Tem. É possível. Isso acontece. E depois ainda há outro tipo de resistência, que é a tolerância de campo. São as plantas que... produzem, portanto, têm roia, mas produzem similar, produzem quantidades similares em qualidade e quantidade às variedades tradicionais, mas elas têm roia também, e é importante estudar, se encontrarem plantas com resistência de campo, é ótimo isso, elas têm roia, mas elas produzem o mesmo que as variedades tradicionais, é ótimo isso, esse tipo de resistência. Agora, é que não está estudada qual é a base genética dessa resistência incompleta, é que não está estudada. Não se sabe, a gente só diz a resistência incompleta, é parcial, cada um diz o que quer. É parcial, incompleta, horizontal, específica, não específica, quer dizer, depende. Porque se formos ver, para mim, horizontal é, portanto, a definição do Van der Planck em 68, horizontal, é uma resistência moderada contra todas as raças do agente patogénico. Uma resistência moderada contra todas. Se eu testo com uma, que resultado é que eu posso ter? Eu vejo trabalhos, resistência incompleta, ok, utilizam uma? Não, tem que utilizar várias raças do agente patogénico. Depois, essas plantas de café têm genes de resistência completa, têm oligogenes. Portanto, eu não sei, muitas vezes, quando esse gene é quebrado, às vezes contribui com o efeito residual. Eu não sei qual é a base, são genes menores? Onde é que estão esse trabalho genético feito para eu ver? Eu não o vi ainda. Daí, a minha, é só chamar a atenção. Cuidado, porque... Portanto, daí que a definição... de resistência duradoura, esta me gusta muito. E responde à taxa de mutação, isso tudo é extensão amplamente cultivado. Se é amplamente cultivado, dá ao agente patogénico, à roia, a possibilidade de multiplicar indefinidamente. Então há muitas mutações. Daí, se é cultivado em grande extensão e durante muito tempo, dá a resposta. Então, a mutação aparece, tudo isso aparece e ela fica rapidamente, perde a resistência. Não sei se respondi, não sei.
Sobre, sí, es el tema de la resistencia incompleta, efectivamente, es algo que no se ha trabajado lo suficiente y me parece que hay, no sé si ahí hay un camino también interesante para el mejoramiento genético, no lo sé. En trabajos muy antiguos sí se probó diferentes materiales con diferentes razas y se vio que había una respuesta, una resistencia, digamos, relativamente, para algunos materiales relativamente fuerte frente a muchas razas distintas. No era específico, eso es evidente. Pero me llama mucho la atención también de que a través del tiempo puede haber una de las nuevas razas o razas complejas puede tener una ganancia de agresividad muy fuerte y por lo tanto tal vez esa resistencia incompleta que no sabemos qué es lo que la determina genéticamente puede ser, inclusive podrían ser pocos genes, se dice que es poligénica pero nada lo demuestra. Podría ser que esa raza, esa resistencia incompleta, pues no ofrezca una resistencia muy grande si la agresividad del patógeno es muy alta, ¿no? Entonces tal vez no es interesante tampoco trabajar con ese tipo de sistema de resistencia, no sé si me expliqué. Si la agresividad es muy fuerte, no importa la resistencia incompleta que tengas, o sea, esa roya puede causar muchos daños. Sí, sí, nós, eu dou uma informação que é, nós enviamos para Timor recentemente a seleção de Torrealba que deu origem aos EFIUMs, que eu não sei, é 82. Não me recordo do número. É a seleção de Torrealba que deu origem às EFIUMs. Nós temos algumas plantas dessa em Portugal e enviamos semente para Timor. E estamos a avaliar o comportamento em Timor, portanto, onde existe o híbrido de Timor todo lá, é esperar as raças todas, porque neste momento conseguimos manter, reativar a cooperação com Timor e estamos a receber raças de Timor. E estamos a mandar materiais para Timor, para serem em condições de campo, que é para ter o feedback, para ter a resposta desses materiais. E alguns materiais vossos foram sementes, recebidos, que ficaram desde 1908.